Muito boa tarde, amigos de Vilhena, do estado de Rondônia, você do Brasil, do mundo, acompanhando a narração do jogo de hoje entre VEC e Barcelona. Daqui a pouco a bola rola para a quarta rodada do Campeonato Estadual Rondoniense, aqui pela Rádio TV Web com Padre Valdinho. A gente vai trazer todas as emoções dessa partida de futebol pela quarta rodada do Campeonato Rondoniense, Estadual Rondoniense. Ontem, o Giparaná já confirmou aí a sua primeira colocação, vencendo o União Cacoalense pelo placar de 2-1. É o líder isolado, o time que ainda não perdeu nenhuma partida. A equipe do Galo da BR lidera de forma invicta o Campeonato Estadual Rondoniense, com agora 9 pontos na primeira colocação. O segundo colocado é o Barcelona com 5. O VEC é o terceiro colocado com 4 pontos, ambos com um jogo a menos do que a equipe do Giparaná. Ele tem um jogo ainda, né? A menos do que o VEC. Bom, hoje o VEC vai para o quarto jogo, quarta partida hoje, né? Bom, vamos aqui para a ficha técnica. A narração será de Isaac Laurentino, comentários com meu amigo Natalzinho, a reportagem do Rogério Perusti, auxiliado aí também, o cinegrafista hoje é o João Marcos, e também a edição de imagens é do André Luiz, que vai trazer as emoções dessa partida de hoje. Então, a direção geral, é claro, com o compadre Oswaldinho, que está também aqui no estádio, já acompanhando também essa partida de futebol pela quarta rodada do Campeonato Estadual Rondoniense. Bom, meu amigo Zebrão está por aqui, dando uma passadinha por aqui também. Grande abraço, Zebrão. Obrigado aí pela visita aqui no estúdio com a gente, viu? Bom, o VEC vem numa campanha de 4 pontos apenas, 3 jogos, 4 pontos, uma vitória, um empate e uma derrota. O Barcelona, por outro lado, com 5 pontos, vem aí com 3 jogos, uma vitória, 2 empates e não perdeu ainda o Barcelona. Bom, o VEC empatou no primeiro jogo em 0-0 com o Cacoalense, perdeu para o Giparaná aqui aos 8 minutos do primeiro tempo, ainda na segunda rodada. Na terceira rodada foi a Porto Velho e venceu o Genos de virada pelo placar de 3-2, hein? De virada. Mais importante foi a virada do VEC, que chegou até a meter 3-1 na equipe do Genos, mas depois o Genos acabou diminuindo aos 42 minutos do segundo tempo. Bom, o Barcelona, por outro lado, estreou vencendo a força do Porto Velho, né? O Porto Velho, que participando de Copa do Brasil, Copa Verde, perdeu para o Barcelona pelo placar de 1-0 na estreia. Foi considerada quase uma zebra, né? Dessa participação, dessa vitória do Barcelona sobre o Porto Velho. Depois empatou contra o Genos em 1-1 e empatou também com o Cacoalense em 1-1 também, né? Foram a campanha das duas equipes até agora no Campeonato Estadual Rondoniense. Ontem tivemos então 2-1 para o Giparaná. O Giparaná venceu de 2-1. Jogos que aconteceram, os gols que aconteceram, todos nos acréscimos já da partida, uma partida pegada, né? Mordida, pegada mesmo, que nos acréscimos. Então, houve 3 gols no acréscimo do jogo de ontem entre Giparaná e União Cacoalense, né? Bom, ficar de olho aí nos jogadores do Porto Velho, principalmente no jogador Bledson, né? O Bledson, camisa 11, é uma das estrelas do clube, do time aí, enquanto aqui o Vilhena tem mais dividido aí a artilharia, né? O Vilhena Esporte Clube, que vem para campo hoje com Gil, Cauê, Kemerson, TK, Pablo Rocha, Natan, João Paulo, Rendel, Douglas, André Vitor e Brandon. A equipe do Barcelona vem de Pablo, goleiro número 1, Castedo, número 2, Brandon, número 3, camisa 6 para Everton, 8 para Silvince, 11 para Bledson, 15 para Rafael, 17 para Samuel, 18 para William, 20 para Jadiel e 22 para Wesley. Esse é o time do técnico Christian Fabiani, é o técnico Christian Fabiani, o técnico da equipe do Barcelona. Enquanto aqui, para o lado do VEC, nós teremos então o técnico Edilcinho, empolgado, animado, confiante na sua equipe, para essa partida de hoje contra a equipe do Barcelona.
Bom, o time do Vec, que tem marcou três gols, né? E todos os três gols foram saídos na partida, na última partida. Espera-se que o time agora se engrena, né? Para que possa marcar mais gols. Duas partidas sem marcar gol, né? Contra a equipe do Cacoalense e contra a equipe do Chiparaná. Na terceira rodada, então, os gols apareceram pelos pés de João Paulo, que marcou na terceira rodada aos 41 minutos do primeiro tempo. O Brandon, que marcou aos 47 do primeiro tempo ainda, virando o jogo em cima do Genos. E o André Vitor, que marcou já no finalzinho, no segundo tempo, aos 20 minutos do segundo tempo, ampliando para 3 os gols do Vilhena Esporte Clube. Natalzinho está por aqui para bater um papo com a gente. Natal, o que pode se esperar desse espetáculo esportivo desta noite, dessa tarde de domingo aqui em Vilhena, ensolarada? Boa tarde. Boa tarde, Isaac. Boa tarde, compadre Rodinho. Boa tarde, nosso amigo Sebrão, que está aqui. Está meio tenso já aqui, né? Está meio tenso. Aqui, Rogério. Bom trabalho aí na pista, aí, que eu trabalho muito com vocês, Isaac, com a sua maestria, né, de locução. É um jogo interessante, né? É um jogo interessante, são duas equipes que pleiteiam a segunda colocação do campeonato, né? A equipe do Barcelona está com 5 pontos, o Real está com 4 pontos, são equipes parecidas, Isaac. O time do Barcelona é um time muito leve, um time que corre bastante, e o Vec da mesma forma, né? Mas nós, como somos vilhenenses, torcedores do Vec, vamos torcer com um resultado positivo aí do Vec, claro, com todo o respeito ao Barcelona, ao Paulo Roberto, ao Zé Luiz, a toda a sua equipe, né? Então, um jogo muito interessante. Equipes que têm um sistema de jogo, por exemplo, parecido. As duas equipes que ficam olhando informações, as duas jogam no 4-4-2. Né? E eu acredito que vão jogar as duas equipes vão jogar fechado, jogando por uma bola. Né? Só que o jogo também pode ser muito dinâmico. Conforme eu falei, Isaac, o Vec corre muito. É um time que, apesar do pouco tempo de preparação, está muito bem fisicamente. É a equipe do Barcelona começou a preparação antes da melhor fisicamente que o Vilhena Esporte Clube. O Vilhena tem uma perda muito grande, que é o volante, o Iana, foi expulso indevidamente na Porto Velho, um jogador muito experiente que veio para somar, mas hoje tem mais uma estreia de um jogador. Estive agora há pouco conversando com o Gaúcho, a vitória do Vec, no primeiro amigo Zebrão, parece, ela vai ser muito importante, que vai dar um fôlego, tanto na tabela, tanto na classificação, mas também, quanto também na questão de recursos. Já há uma promessa muito grande do prefeito Florico, quero parabenizar o prefeito com essa promessa, vai estar ajudando a equipe do Mineiro Esporte Clube, prefeito, Deus abençoe, que se o Marne. Hoje conversei bastante com o Chumar também já se sensibilizou, segunda-feira vamos estar na rua, eu juntamente com o Chumar, correndo atrás de tudo. Eu peço aqui muito obrigado, faço o nome do prefeito, que ajuda o Vec, porque o Vec é a nossa história, o Vec é uma paixão da nossa cidade, não só da nossa cidade, da nossa região. E para isso, está fazendo um forte para a gente com o meu amigo André, sempre precisa de dinheiro, e muito dinheiro, né? O Gaúcho está carregando, coitado, está levando praticamente sozinho, com alguns colaboradores. Temos aqui a FICA, temos o compadre Oswaldinho, essa emissora aqui, que é patrocinadora do Vilhena Esporte Clube, mas nós temos empresas grandes em Vilhena que podem ajudar. Infelizmente, em Vilhena, quem ajuda são os pequenos, né? E os grandes realmente, às vezes, não ajudam. Mas tem muita conversação em andamento, o posto Mir está conversado, o posto Mário está conversado, o Franco está conversado, e agora com essa injeção do prefeito, juntamente com as empresas, tenho certeza absoluta que essa injeção do prefeito Florico vai ser muito importante para o Vilhena Esporte Clube, também a secretária Chumar e toda a equipe da prefeitura. A nossa imprensa é toda unida, irmanada, juntamente com o Vec, e agora nós queremos que os empresários também façam a sua parte. Se o Vec trouxer 5 a 6 jogadores, o time fica bom. Está ali meu amigo Paraná, né? Abraço ao Paraná, um cara que patrocina pra caramba, né? O Guizinho também, um abraço ao Guizinho. Mas nós precisamos, Isaac, dar uma puxão de orelha no nosso empresário, que tem dinheiro demais em Vilhena e precisa ajudar nos Vilhena Esporte Clube. Muito bem, daqui a pouquinho a bola rola, então, daqui dentro de 3 minutos a bola rola, o árbitro já está dando lá uma puxadinha de orelha aí nos times que ainda estão dentro do vestiário, né? O quarto árbitro já foi chamar a atenção. Ô Natal, eu gostaria de ter sua opinião sobre a questão da camisa dos jogadores, né? Por exemplo, o Vilhena Esporte Clube vem com a ordem numérica de 1 a 11 jogadores, e depois continua até os 21 jogadores na ordem numérica. O Barcelona, para você ter uma ideia, o zagueiro, que normalmente joga com a camisa 4, vai jogar com a camisa 6. O lateral esquerdo, que normalmente joga com a 6, vai jogar com a 8. Né? E o volante, com a 11. Totalmente trocados os números das camisas. Isso tem alguma regra ou não tem nada a ver, Natal? Não tem nada a ver, o regulamento permite, né? É uma opção, então, do... É uma opção, mas eu acho ruim. É ruim que atrapalha o trabalho da imprensa. Trabalha. Nós trabalhando na imprensa, nós entendemos que o 6 é atrás esquerdo, e o 2 é atrás direito, o quarto zagueiro, com o 9 é centroavante. Eu acho muita frescura. Se um dia eu for dirigente, o time meu, o 10 vai ter que jogar com a 10, vai ter que ser o canhoto. O 8 tem que ser o meio de campo lá direito, o 5 é o volante. Fica muito melhor e é mais charmoso. Sim, sim. Um time de 1 a 11, né? Pô,
ele vai com a camisa 99, eu gosto muito da frescuragem, tem que mudar. A regra tinha que mudar. Tinha que ser de camisa de 1 a 11 os seus titulares e de 12 a 22 os seus suplentes. É a ordem que o Veneno Esporte Clube vem com essa ordem, né? O jogo de basquete, está passando jogo de basquete? Pois é. Por exemplo, o camisa 9, que normalmente o atacante, o homem da área, o cara é uma camisa 9, ele vem com a 18. Né? O ponta, o 10 vem com a 20. O ponta esquerda, o que joga pela ala, vai caindo pela esquerda, que normalmente joga com a 11, vai jogar com a 22. Então, você fica todo meio perdidão, né? Se a numeração não estiver bem boa, né? Você não consegue fazer uma boa narração, a gente já pede até desculpa aí já aos nossos telespectadores e também os ouvintes da Rádio TV Web, como o compadre Oswaldinho, por causa justamente dessa situação da numeração dos atletas. Fica bem complicado para a transmissão. Já vem para campo a equipe do Barcelona, também a equipe do Vilhena Esporte Clube. Vilhena Esporte Clube com a sua tradicional camisa branca e calção vermelho. O Barcelona também com a sua tradicional camisa azul, azul com uma parte vermelha também, né, do Barcelona. Já preparando ali o Cebolão, o árbitro, Estedné William Cardoso de Souza. É isso mesmo? William Estedné. Estedné. É um dos professores do futebol de Rondônia. Esse menino, logo, se Deus quiser, se Deus quiser, ele é um menino novo, não tem 25 anos, esse menino vai estar rapidão no quadro da FIFA. Um árbitro muito bom, é Pinto Vilhena, todo o time de arbitragem, todos os quatro, até o quarto árbitro, que é o Júnior Dias, que é o conceituado do árbitro também de Vilhena. Então, nós temos aí o Caio, que é assistente, juntamente com a Sujeira de 62. Então, a arbitragem muito boa, e desejar ele boa sorte. O Sidney, ele é de qual cidade? É de Vilhena. Ah, de Vilhena? Todos de Vilhena. O trio todo de Vilhena, né? Exatamente. Legal, bacana. Isso atrapalha um pouco? Dá mais responsabilidade pro árbitro? Como é que é, Natal, que funciona? Dá responsabilidade, mas eu concordo com a federação, porque é o seguinte, tem que se ter oportunidade, entendeu? Então, eles ganham para isso, são profissionais. Você pode ter certeza que um cidadão desse aí, ele não vai puxar para ninguém, porque é a profissão dele. Um erro fatal aí, um benefício dele aí, ele já está acabando com a carreira. Viu? Mandar um abraço aqui pro Paulo Roberto. O Paulo Roberto é o diretor do Barcelona Esporte Clube, um cara sensacional, que faz um trabalho sensacional, sabe, sabe, São Paulo, nesse momento, está assistindo. Um abraço, Paulo Roberto. E boa sorte para sua equipe, que vença o melhor. Que vença o melhor, já estão ali fazendo, já tirando, aquela é a foto oficial, oficial. Com os capitães e também com os capitães das duas equipes, né? E para iniciar-se a partida aqui no Portal da Amazônia. Um dia bacana para jogar futebol. Não pode reclamar do campo, né, Natal? O campo está excelente, o gramado está bem cuidado, entendeu? O tempo está bom, né? O tempo está ótimo. Eu acredito que o show até depois da sexta. Está excelente para a prática do bom futebol. Legal, daqui a pouquinho.
Barcelona, agora já vem ali para a cobrança o jogador camisa 2, Casteto. Casteto vai balançar o esqueleto, já mandou lá no meio, tentou o toque, voltou a bola para ele, ele tenta de calcanhar, opa, boa jogada, chega rasgando ali o jogador camisa número 5 do VEC, o Pablo Roça, coloca para fora, é lateral para a equipe do Vilhena, porque a bola acabou triscando ali no jogador Samuel. Já cobrada o lateral, vem ali com o TK. Kemerson na bola, vai tocando a bola a equipe do Vilhena, no campo de defesa, agora sim com o TK, TK pisa nela, joga aqui pela lateral esquerda, Natan pisando na bola, manda no meio, bem a bola, boa bola tocada no meio ali com camisa 5, jogador Pablo Rocha volta mais atrás, tocando com Kemerson pisa nela, volta de novo com Pablo Rocha domina a bola, vai tentar jogar mais um lado, que pede a bola e recebe o TK no campo de defesa, volta com Gil pede calma para todo mundo, pisa na bola, volta novamente com TK toca nela, agora sim tem uma avenida pela frente, já vem a pressão em cima dele, ele toca a bola com Brandon pisa nela, vem a pressão em cima, opa, tá tocando a bola com tranquilidade, né Natal? Tá aí o jogador que tá parecendo um papagaio azul, é o Rendo, né, que entrou no segundo tempo, o jogador que chegou novo, o jogador Isaac, só repetindo o que o André pediu, atenção torcedor do VEC, não pode ser ficar com racismo, ficar xingando o jogador do Barcelona. Olha o VEC chegando, a bola cruzada para dentro da área, perdeu a chance, passou por ele, passou a bola por ele por muito pouco ali, o camisa 9 Douglas não abriu para cá, Natal. Quase chegou, um jogador é bonito, até quase chegou, só completando, pessoal, sem racismo, né? Se for caracterizado em racismo, a polícia vai ser chamada, o cidadão vai ser preso, pode acordar para você também, que o Lenço pode tudo. Boa bola da equipe do VEC, com camisa 6, jogador Natan toca mais atrás, volta de novo com Pablo Rocha, tabela bacaninha ali com o Rendel toca, faz o lançamento, volta com o Rendel novamente, pisa na bola, o VEC está conseguindo dominar os primeiros 15 minutos, abriu na direita, já voltou mais atrás, toca a bola ali com camisa 2, Cauê pisa na bola, joga mais no meio, jogando ali com Pablo Rocha tem a opção, camisa 6, Natan dominou, olha com quem jogar, faz o toque bonitinho, deu um tapa nela, jogou ali para o Brandon, volta tudo de novo com o jogador Kemerson pisa nela, aliás, é o Kemerson mesmo, Kemerson toca nela, joga ali com Rendel pisa nela, joga novamente para o Kemerson tem opção para voltar, voltou mais atrás, tocou com o jogador Rendel voltou ainda mais atrás, jogando com TK tem a opção, camisa 6, Natan dominou, voltou para TK, vai tocando a bola a equipe do Vilhena Esporte Clube no campo de defesa, ainda com 4 minutos do primeiro tempo, o VEC tem o domínio da bola, da partida, já fez lançamento pro camisa 9, olha a bola bonita pro Douglas dominou, já tem a pressão, vem com camisa 10, chega, tira o pirulito da boca dele, o jogador camisa 15, o Rafael tira o pirulito da boca dele, mas dominou, roubou a bola novamente, olha o cruzamento para dentro da na marca do Cal, a zaga vem, tira o perigo dali, o VEC tá chegando bem pela ponta direita, já duas vezes chegou bem ali, Natal. Chegou bem, tá bem organizadinho, o 8 do VEC é o jogador referência, dá pra perceber, certo? A sua habilidade, a sua liderança, tá chegando muito bem, e tomara que o nosso número 9 hoje desabroche e faça o gol. Olha o VEC chegando, tocou a bola, da ponta da área, vai chegar pra fazer, pra gol! Gol! Levanta a bandeira, levantou a bandeira, não vale nada, impedido ali, o camisa 9 do VEC, Douglas, impedido, e o bandeira viu, mas pelo menos chegou na balança o barbante, o Natal. Eu tenho que fazer meu papel, duvidoso, viu? Se tivesse VAR, poderia chamar VAR, duvidoso demais, mas o bandeirinho tá bem melhor posicionado, que são nós pra criticar, né? Já vem tocando a bola a equipe do Barcelona com o Castedo. O Castedo volta mais atrás, toca a bola pro camisa 20, o jogador Jadiel volta mais atrás ainda, jogando ali com o Breno dominando o campo de defesa, já deu um susto no Barcelona, Rafael tem o domínio da bola, vai tentar fazer o lançamento na ponta esquerda, tocou bacana, mata no peito, coloca no chão, camisa 11, Betson, esse cara é perigoso, hein? Tem 2 gols já no campeonato, é perigoso. Vem João Paulo pela ponta direita, fez o toque bacana de calcanhar, camisa 8, jogador Rendel, mandou a bola pra fora, escanteio para o Vilhena, um canudo de fora da área, Natal. O Vilhena tá jogando o fim da bola, o time bem cruzado, seus meias trabalhando, o goleiro ficando, o 10 aparecendo bastante, e também certo, o centroavante também se posicionando, fazendo o pivô. O Vilhena, na verdade, já me surpreende nesse momento, não sei se você também surpreende, mas tá dominando o jogo, e o gol vai sair rapidão.
Vai para a cobrança do escanteio. Tem preparado para preparado a cobrança do escanteio. Vem chuveirinho dentro da área. Pode azedar o pé do frango para o goleiro Pablo. Foi autorizado. Vai cobrar para dentro da área. Tem ali um batalhão do Vilhena dentro da grande área. Foi autorizado. Cobrança pela ponta direita. Meteu do primeiro pau de cabeça. Olha a chance! Tira de qualquer maneira de lá a zaga. Coloca para frente. Vai que chegar. Chegou. Chegou a tempo ainda. O velocista aqui, camisa 17, Samuel. Também já tem gol no campeonato, Samuel. Vem chegando o Barcelona. Vem chegando com tranquilidade pela ponta esquerda. Vem abrindo pelo meio. Opa! Tocou na mão do camisa 17. É o camisa 17 ali? É o 17. Não, o Bledson, né? É o Bledson. O Bledson tem dois gols. Por sorte, hein? Ele é perigoso. Vem tocando a bola, Natan. Natan voltou mais atrás, voltou com o TK. TK acha por ali o Pablo Rocha. Pablo Rocha manda para Kemerson. Kemerson já tocou a bola ali com o Cauê. Cauê domina a bola, manda para frente com camisa 5. O jogador Pablo Rocha. Pablo Rocha já tocou novamente, já não tá mais com ele. Abriu novamente pela ponta direita. Vem chegando ali na ala direita, voltar para jogar tudo aqui com o Kemerson. Com o TK. TK pisa na bola, tem uma avenida pela frente. Pede a bola, pediu, recebeu aqui o Breno. Breno dominou no meio de campo. Vai mais na frente ali com camisa 10. Jogador do André Vitor voltou mais atrás, voltou com Pablo Rocha. Pablo Rocha domina a bola, fez o lançamento bacana, mas não deu certo. Recupera a equipe do Barcelona. Vem chegando agora na velocidade. Com camisa 8, o jogador Silvince. Silvince tocou na bola, voltou mais atrás. Agora voltou ali para Jadiel. Jadiel dominou, abriu aqui pela direita com o Samuel. Samuel domina, chama para dançar. Vem dois em cima dele. Ele fez o cruzamento para dentro da área. Chegou a zaga, tirou dali. Olha o perigo. Tira, rasga, corta. Tira dali o camisa 8, o jogador camisa 8, o Rendel. Rendel voltou a bola ali para a tranquilidade do Cauê, né? É, chegou firme ali a equipe do Barcelona. Não, não tem nada de bobo não, né, Natal? Já vem tocando a bola a equipe do Vilhena, tocou muito mal, recupera a equipe do Barcelona, recupera ali com camisa 6, jogador Everton. Everton já tocou na bola, mandou ali para Bledson. Bledson pisa nela, é habilidoso, ele chama para dançar, vai voltar um pouco mais atrás, toca novamente mais atrás ali com camisa 6, Everton. Já tocou na bola, mandando aqui pro William. William domina, tem ali pedindo a bola o jogador Castedo. Castedo, agora que o Castedo passou da linha da no campo de ataque, né? Já vem tentado ali, fez o lançamento bacana, novamente pro Castedo. Castedo pisou na bola, vai fazer o cruzamento, cruzou pra dentro da grande área, corta a zaga dali, tira o perigo. Já vem tocando a bola a equipe do VEC, dominou aí, mandou aqui com o camisa 6, jogador Natan Pinhopper. Cochilou, cachimbo cai. Não dá pra brincar, não pode não brincar. Não tem brincadeira, tem que jogar sério e atento, né, focado na partida. Vem novamente aqui do Barcelona. Cresce um pouco na partida com o jogador Everton. Everton abriu pela direita com Bledson, pela esquerda com Bledson. Bledson pisa nela, volta mais atrás ainda. Já vem o toque de bola chegando aqui no Castedo. Castedo dominou, pisa nela, rola de ladinho aí pra o atacante, pra equipe, pro camisa 18, jogador William. William dominou, tocou aqui com o jogador 20, o Jadiel. Jadiel já volta mais atrás pra começar tudo com o Castedo. Castedo pisa nela, vai tentar dali, arriscar dali, mas não deu, né? Chutou forte, mas o jogador do VEC estava mais atento. Olha a chance, vai chegar para bater dali. Boa bola para fazer pro gol. Chega, impedido. Dois impedidos, né? Dois impedidos, mas não pode brincar ali, né, Natal? Quem que é? Quem que é ele? O número 8, Silvice? A do Barcelona é o Silvice, né? É, Silvice. Ele tem um monte de nome. Mondo, ele deve ser africano, né? Aham. É um jogador muito forte, muito viril, que trabalha muito agora. Na minha opinião, o jogador é o do Barcelona. Mas tem aqui o Samuel, que é mais acercado para a direita, e o Barcelona, que é muito bem organizado, e aparentemente deve dar melhor posicionamento com o Beck. Agora, o momento que eu faço é o seguinte: o Beck vai ter fogo para botar com o ritmo? É, tá quente, né? Mas vai ter chuva mais tarde aí na cidade. Vamos aguardar, né? Tá ali tocando a bola, a zaga da equipe do VEC. Tocando com TK. TK tocou pra Kemerson. Kemerson voltou pra TK. TK abre agora aqui com o jogador camisa 6, jogador Natan. Natan volta com o TK. Já manda pra frente. Olha a chance. Vai chegando o camisa 11. Roubou a bola. Vai chegar o VEC. Olha a chance. Tocou pro camisa 11. Brendon abriu pra bater. Tocou com o André. André chegou atrasado. A bola já foi recuperada pela equipe do Barcelona. Chegou atrasado. Dava pra ter feito o toque. E olha lá. Agora sim, vai chegando o Barcelona, impedido. Impedido. Ah, deu impedimento ali. É, muito impedido.
É, rapaz. O público está chegando, né? Tá chegando, Natal, eu estava fazendo uma observação, o site da federação, ele traz como o jogo vai ser 5 horas da tarde. Isso não pode ter atrapalhado um pouco, não? Na verdade, é um erro no site da federação, porque até ligar segunda-feira para que eles façam correção. Houve essa alteração do jogo já, é devido à questão da iluminação. Houve essa alteração, só que o site está 17 horas e fica realmente muito confuso. Acaba atrapalhando um pouco, né? É, o torcedor olha lá no site, vê que está 5 horas, muita gente ficou. E também até os meios de comunicação. Oi? Sim, melhor, né? Já vem tocando a bola a equipe do Barcelona, vem com Samuel pisa na bola, chama para dançar, é bom, é habilidoso, vai tentar bater dali, não, abriu para a ponta, para a linha de fundo, chega ali, toca, corta a bola, tira o perigo dali, o jogador camisa 5, Pablo Rocha, e aí tu chutou contra o corpo do adversário, a bola saiu para tiro de meta para a equipe do Vilhena Esporte Clube, o VEC Lobo do Cerrado, o torcedor está chegando, não parou de chegar não, aparentemente já é um público maior do que o jogo do o jogo contra o de Paraná, Natal. É, o domingo é doloroso, você é o nosso com a família, né? A pintura ali gostoso, com a nossa bebidinha, dói um pouquinho para ver para o estádio. Mas está chegando. Tá chegando o público, chegando devagarzinho aqui, mas chegando no portal da Amazônia. Rendel toca a bola, volta mais atrás, voltou para Kemerson. Kemerson tem TK do lado, toca para TK. TK domina ela na meia-lua da grande área. Olha com quem jogar, tá impedindo a bola aqui o camisa 6, Natan. Ele joga no meio, tocando ali com o camisa 8, jogador João Paulo, né? João Paulo domina a bola, volta nova com TK. TK novamente tabelando ali com o camisa 8, jogador Rendel. Rendel abriu ali pela direita com Kemerson. Kemerson volta tudo com Gil. Gil tem o domínio e tem a bola ali. Opção para tocar com TK. TK pisa na bola, dominou, jogou aqui por camisa 10. André Vitor pisa na bola aqui no campo de defesa, voltando mais atrás para Kemerson. Kemerson domina, olhou para o lado, jogou para TK. TK jogou para Kemerson. Kemerson vai tentando fazer o toque de bola ali no meio com João Paulo. João Paulo voltou novamente com TK. Aliás, com Kemerson que tocou para TK. TK dominou, vai tentar fazer um lançamento. Abriu tranquilo com João Paulo. João Paulo dominou, voltou. Olha a bola no perigo, hein? No perigo ali para o Natan. Natan fez o jogo de corpo e fez o lançamento, tocando pro meio, perdeu a bola, perdeu ali pro jogador. Opa! Chegou, tirou o pirulito da boca dele, roubou a bola, o camisa 10, André. André dominou, que jogada bonita, jogada de Pablo Rocha pra André. André tentou fazer uma jogadinha bonita, acabou perdendo a bola. É lateral pra equipe do Vilhena Esporte Clube, o próprio André Vitor toca na bola. Vem ali, cobrou pro Natan dominou, jogou no meio. Opa, como é que tá com o cabelo todo azuladão ali, o Rendel? Hã? Já vem a equipe do Vilhena com lateral pela ponta direita. Vai balançar o esqueleto. Balançou o esqueleto, mandou, tentou mandar para o meio. Está mandando o pessoal tudo para dentro da grande área. Mandou para dentro da grande área. E ele fez o balanço do esqueleto ali e mandou lá para dentro da grande área mesmo. Olha a chance do VEC. Vem chegando ali com camisa 7. Jogador João Paulo. João Paulo ficou no chão. Tiraram o pirulito da boca dele. Já vem tocando a bola aqui do Barcelona. Vem tocando aqui pela ponta direita com o jogador Samuel pisando nela, volta mais atrás, tocando a bola, está a equipe do Barcelona agora com o Rafael mandou aqui pela direita com Castedo domina ela, pisa, abre para o meio, tenta fazer a tabelinha, fez a tabela bacana, feita ali com Bledson voltou mais atrás, olha a chance, vai chega, mete o pé na bola, coloca para fora e escanteio? Ele deu escanteio? Não, né? Não deu escanteio. Já toca a bola Natan voltou mais atrás, voltou para TK, joga para Kemerson. Kemerson pisa na bola, olha com quem jogar, pede a bola ali o Rendel. Ele manda pro Rendel, não foi o Rendel, João Paulo. João Paulo domina, já tocou, bacana, para André. Já pede a bola aqui o camisa 7. Eu sou mais você, João Paulo. Dominou, chama para dançar, pede para correr. É isto, mandou para meio, abriu pro meio. Já fechou tudo em cima dele, ele tá com o André. André tenta tocar na bola, chega rasgando o Castedo, coloca para fora aí novo lateral para a equipe do Vilhena Esporte Clube. O próprio André Vitor balança o esqueleto para cobrou ali pro João Paulo para o jogador André Vitor, que joga contra o corpo do adversário, novo lateral para a equipe do VEC. Natan vai balançar o esqueleto aqui, né? No campo de ataque se mantém a equipe do Vilhena Esporte Clube, já tocou pro João Paulo, só mais você, João Paulo é habilidoso, tocou para o Rendel, que mandou a bola para fora, a bola bateu no zagueiro e saiu para fora, bateu no Castedo, saiu para fora, em escanteio para a equipe do Vilhena Esporte Clube, é o terceiro já na Natal. É o terceiro,
conhecer esse cantinho, ela jogada também de posse, maravilhosa. Aí já fez com os amigos do pessoal, que já estão já com a cabeça. É, vem ali para a cobrança, quem prepara é o próprio André Vitor. Vai preparado para cobrar o escanteio, até agora escanteio só para a equipe do Vilhena Esporte Clube. André Vitor na bola, de pé trocado, vai ser autorizado. Os grandalhões da zaga do Vilhena estão tudo dentro da grande área do goleirão Pablo. Pode azedar o pé do fango para o Barcelona. Vai cobrar André, cobrou fechado, vem chegando de cabeça, corta a zaga, tira o perigo dali. Chegava voando o Paulo Rocha para tentar pegar ela de cabeça, Natal. Ali, tira o perigo, manda pra frente, já recupera a bola a equipe do Vilhena. Do Vilhena com o TK, volta lá do meio do campo pra jogar com o Gil. Bom, com segurança, o Gil já toca aqui pro camisa 6, jogador Natan domina, coloca no chão. Já perde a bola o André, ele prefere voltar com Kemerson domina a bola, tem ali a opção, o TK do lado direito, ele manda, aliás, pro lado esquerdo aqui o TK tabela com Kemerson tem aqui a opção do TK, que volta pro TK e também quem pede bola aqui é o Natan, pediu, recebeu o Natan, vem dois pra cima dele, ele faz o corte pra dentro do campo, mandou mais atrás, voltou com Kemerson novamente, tá estudando a partida ainda das duas equipes, né? Ainda se estudando um pouco ainda as duas equipes, mas vem pra frente. Vem com o Cauê achou, aqui Natan domina, no centro do gramado, tocando com o João Paulo tem ali a opção do André, ele vai mandar lá na ponta direita, mandou, sobrou, olha a chance, chega a zaga, rasga dali de qualquer maneira, manda pra frente a bola. Mas vai chegar tranquilo ali para o domínio do Cauê, que vai cobrar o lateral, então recupera a bola a equipe do Vilhena. Tá bom pra você esses primeiros 18 minutos, Natal? Tá bom, velho, que você apresenta. O Bledson vem pela ponta esquerda, abriu pela ponta esquerda o Bledson, tem opção aqui, jogou voltando ali com o Rafael dominou, pisa nela, manda pra frente novamente, já vem a equipe do Barcelona, vai tentar dali, pra fora, o chute pra fora, pretensioso aí o jogador Wesley, é o Jadiel, né? O Jadiel que botou, encheu o pé, a bola passou pra fora. Estão reclamando lá do camisa 9, estão falando sobre o Douglas lá, estão reclamando que o Douglas está dormindo em campo. Já vem a equipe do Vec novamente pela ponta direita, opa, foi pro chão, o árbitro disse que não foi nada, e o Dilcinho vai para cima do bandeirinha que viu na cara dele, ele não deu a falta. Já vem para cima a equipe do Barcelona, vem com o Bredson, vem na velocidade, tenta chamar para dançar, ganhou a grande área, limpou o segundo, tenta a grande área, vai bater pro gol, Gil, olha a chance, vai bater pro gol, impedido o jogador do Barcelona, mas chegou bem o Barcelona e conseguiu assustar o goleiro Gil ali no Natal. Bom, o Gil ali já é pela segunda vez que ele fica no chão reclamando, né? E agora... Oi? Tava voltando no impedimento? É. Vamos pro campo. Bom, o Gil, ele tem o Lucas, que é o goleiro reserva dele, é o Lucas. Mas seria uma perca tremenda, né, Natal? Se porventura o Gil precisar deixar o gramado. Ou você acha que ele só tá cozinhando o galo? Já levaram ali aquela aguinha milagrosa, né? É a aguinha milagrosa que chama? Aguinha milagrosa, pronto, já está feito o tratamento ali no goleiro Gil. 21 minutos no Portal da Amazônia, 0 para o Vilhena, 0 para o Barcelona, jogo truncado, as duas equipes tentando buscar o gol, já saiu por duas vezes a gol aqui no Portal, mas as duas vezes que saiu o jogador estava impedido, né?
E aí, por enquanto, zero para o Barcelona, zero para o Vilhena, zero também para o Barcelona, numa torcida até boa no Portal da Amazônia. O tempo tá fechando, Natal? Acredita de chuva ainda no segundo tempo, não? Já vem pela ponta direita, o João Paulo mandou o lançamento para frente, opa, muito forte, fechado ali pro goleiro Pablo subir e fazer a defesa com tranquilidade. E saiu jogando com o jogador Bretson, né? É, habilidoso, domina a bola, pisou, falei habilidoso, ele pisa na bola. O camisa 2, Castedo, ele lança aqui pro 17, Samuel chama pra dançar, vai na velocidade, corta por baixo! O Natan cortou, mandou pra fora, em lateral pra equipe do Barcelona. Vai balançar o esqueleto ali, o Castedo não tem muita pressa, vai pra cobrança. O árbitro tá pedindo o que ali? É tempo, né? Tempo, parada técnica? Oi? Parada para hidratação, aí tá corrigido aí. Parada para hidratação. Essa paradinha é só o tempo de tomar uma água mesmo e pronto, né? Só tomar uma aguinha mesmo e pronto. O que eu estou achando bacana, Natal, desse campeonato agora, é a presença da Polícia Militar, sempre antes do começo da partida, a presença do corpo da ambulância do Hospital Regional antes do começo da partida, e isso é muito bom, né? Demonstra aí a competência pelo qual a direção do clube está trabalhando, né? É, Isaac, queria mandar um abraço para o Roberto também, que está nos ouvindo, deu um problema no meu microfone agora, mas daqui a pouco vai ser arrumado, também o Rodrigo. É muito importante o apoio da Polícia Militar, obrigado ao comandante, também da ambulância, médico, né? Tem o médico certinho. Isso é um trabalho que a prefeitura faz, né? O time solicita através da Secretaria de Saúde, também a Polícia Militar, mas nós temos tido aqui o apoio muito grande também do Silmar, que está constantemente junto, à tarde e manhã também. E eu sou um dos delegados da partida, eu faço questão de conferir bem antes, né? A gente liga na Polícia Militar para confirmar se está certo, liga na saúde, mas é muito importante esse apoio da Polícia Militar e também da ambulância. É a obrigação do clube. Mas se por acaso chegar atrasado a Polícia Militar ou ambulância, o clube é multado, entendeu? Então eu quero agradecer aqui a Polícia Militar, o comandante, todos os policiais e também a Secretaria de Saúde, também o secretário de Esporte, nosso amigo Silmar. Aí então, é a importância de cumprir o protocolo aí de chegar quanto tempo de antes, Natal? 30 minutos antes. 30 minutos antes? E os policiais, eu sempre converso com eles, eles gostam quando são escalados, porque geralmente a maioria dos policiais gosta de futebol, né? Então eles ficam muito felizes, às vezes nem ganha extra por isso, mas vem realmente por amor à causa, por gostar do VEC, também por amor ao trabalho da Polícia Militar. Às vezes nem olha esses ganham. Bom, dificilmente dá confusão, né? Confusãozinha. Hoje o jogador não tá mais aquela como era antigamente, aquela brigueiro doido. Hoje a punição tá severa, né, Natal? Tá severa, não dá confusão, mas você imagina classificando um VEC, Cacoal, VEC de painel, o couro vai comer. Pode ter certeza que aí dá problema. A rivalidade é grande, né? Não é à toa que no jogo contra o de Paraná aqui, no jogo passado, o último, primeiro jogo do VEC aqui no Portal da Amazônia, o torcedor tiveram um desentendimento feio ali entre eles, né? E ontem de Paraná foi uma briga terrível entre torcidas, né? Torcida do Cacoal, segundo informações, também desentendeu com a torcida de Paraná, houve quebra de vestiários, quebras também de banheiros, né? Mas isso não pode acontecer. Eu acho que o torcedor tem que ceder sim, né? Tem que torcer para o seu time. Mas tem que ter um limite, né? E parece que ontem lá em Paraná o trem saiu meio do limite. Muito bem, já vai repor a bola em campo, então volta o tempo de, como é que fala o nome do tempo que você falou? Hidratação. Meu amigo Rogério Perucci, foi tudo muito quente aí embaixo, por isso a parada técnica? Reidratação dos atletas. Já vem pra cima a equipe do Barcelona, vem chegando ali com camisa 20, jogador vinha chegando com o Wesley, né? O Wesley foi tirado pelo litro da boca dele com o João Paulo tropeçou pela bola por tudo ali, acabou perdendo. Vem pra cima o camisa 8, o cabeludinho, camisa 8, jogador... Silvinci foi pro chão, opa, e agora? Uma entrada um pouco mais forte aí, Natal? Entrada pra cartão amarelo. Entrada pra cartão amarelo? E vai, será que vai ser blindado? Não, vai não, né? Não vai não, tá tudo tranquilo lá, os dois. No entendimento do árbitro, não foi uma entrada tão violenta do jogador camisa 5, camisa 8, Rendel, né? O Rendel é que entrou mais forte ali no jogador Silvinci. Deu escanteio? Não. Deu falta? Deu falta. Os grandalhão da equipe do Barcelona estão por ali, né? Vem pra cobrança, Everton. Everton pra cobrança da falta, que pode levar perigo ali pro goleiro Gil. Já ajeitando apenas uma pessoa na barreira. O Gil ajeitou apenas um homem na barreira. Pra cobrança, então.
Everton para cobrança, vai cobrar fechadinho, vai cobrar de pé trocado, né? De pé trocado, provavelmente para a bola fechar um pouco mais e dificultar ainda mais a vida do Gil. Pode azedar o pé do frango. Autorizado, cobrou, subiu de cabeça todo mundo, a zaga, tira o perigo dali. Aí vem chegando para poder bater dali mesmo. Meu Deus do céu, o que é isso? É coisa de zagueiro, né? Eu vou dizer para meus filhinhos. Rafael, vai buscar a bola lá na BR-364, o chute do Rafael, né? E ainda reclamaram com ele, tá dizendo, mas o que é? O que você quer que eu faça, né? Rafael, já vem pra bola ali, equipe do Vilhena, vem com o jogador Cauí. Mandou um pouco mais na frente, a bola bateu fora, saiu pra fora, é lateral pra equipe do Barcelona, vem pra balançar o esqueleto, o jogador, seu Vince, né? Balança a cabeça, balança o esqueleto, manda pra fora, a bola saiu novamente, agora saiu pro Vilhena Esporte Clube. Agora saiu pro Vilhena Esporte Clube, quem vem lá pra cobrança é o Cauê. Aos 27 minutos do primeiro tempo, já cobra a bola o Cauê, foi pro chão o Brandon. Entrou mais forte ali o camisa 15, Rafael, e foi pro chão Brendo. No meio do campo, a bola cobrada na linha que divide o gramado, sem pressa nenhuma, vem ali para a cobrança o jogador Kemerson, que vai ser autorizado a fazer a cobrança da falta. Já vai fazer o lançamento lá para dentro da grande área ou não? Vai voltar a bola. Voltou a bola para o camisa 4, o TK, o seu companheiro de zaga, TK. TK domina a bola, manda ali novamente pro camisa, o camisa 8, o jogador, o Rendel. Rendel faz o lançamento na ponta direita, vai na velocidade lá para tentar buscar ela, João Paulo não conseguiu, a bola saiu pela linha de fundo e ele acabou chutando a bola ainda para fora. E já cobrado o lateral ali. Cobrado o lateral, vem na velocidade, é Bledson, ele é habilidoso, é liso, mas chegou ali por baixo para cobrar, para cortar o Kemerson. Kemerson corta, a bola sai pela lateral para a equipe do Barcelona. Tá pendendo então, e pensa pro lado esquerdo mesmo, Natal, o time do Barcelona? O Barcelona mudou sua estratégia, tá jogando mais pro lado esquerdo, tá mais penso pro lado esquerdo, né? Inclusive o jogador de baixa estatura, mas muito rápido. O Barcelona mudou sua estratégia, mudou de lado agora. Vem para chutar a bola para fora, tirar para a linha lateral novamente. O jogador TK mandou para frente, a bola foi cobrada já. Já tem o domínio da bola a equipe do Barcelona. Tocou, pisou na bola ali o zagueirão. Vai fazer o lançamento, fez lançamento aqui para o camisa 17, é o Samuel. Samuel habilidoso, abre pelo meio, fez o toque bacana com o camisa 2. O Castedo volta um pouquinho mais atrás ainda. Vai receber ainda novamente o Castedo. Castedo vai tentar dali, não. Achou por aqui o camisa 20, jogador Jadiel. Jadiel chama para dançar, abriu para o meio. Mandou pro camisa 15, vai tentar dali, Rafael. Rafael tocou, olha o toque de bola perfeito do Barcelona dentro da grande área. Chegou para fazer o chute para dentro da grande área, para defesa do Gil, que com tranquilidade fez a defesa e sai jogando, tentando buscar ali o João Paulo. Na velocidade do João Paulo, sou mais você, garotinho. É lançamento em profundidade, vai João Paulo pra bola. Chegou primeiro do que o zagueiro, deu o drible no chapéu, pode pegar que é seu. E aí pronto, o sombreiro e tem a falta marcada. A falta marcada, ele deu lateral, mas o Bandeirinha deu a falta, né? O Bandeirinha deu a falta, mas literalmente tiraram do chão ali o João Paulo. Seria pra cartão, né? Ele nem falta ele ia dar, ele deu o lateral. Quem deu a falta foi o Bandeira. Falta para ser cobrada, André Vitor na bola. André Vitor na bola, esperando o zagueirão, a chegada do zagueirão. Meu amigo... Meu amigo Rogério Perucci, como é que tá a expectativa aí de chuva, hein? Aí embaixo? Tem umas nuvens pesadas ali, mas eu não acredito que venha não, viu? Acho que vamos passar pro bem da partida, vamos passar sem chuva. Já cobrado pra dentro da grande área, na marca do caos, subiu o zagueirão de cabeça, tira o perigo dali, tira o perigo, a bola sai pela lateral, novo lateral pra equipe do Vilhena Esporte Clube, chama a participação da torcida ali, o jogador camisa 10, André Vitor, vem pra cobrança da lateral, vai já pedindo o João Paulo, né, que vai a cobrança, ele? Não é o João Paulo não, é o Cauê. Cauê pra cobrança, balançou o esqueleto, mandou pra frente, subiu de cabeça, João Paulo, tira a zaga, rasga dali, vem a bola pra novamente pra equipe do Barcelona, na velocidade, o ponto esquerda, vai na velocidade, corta por baixo, foi Brandon que cortou por baixo, foi certeiro na bola, cortou lateral para a equipe do Barcelona, vem balançando no esqueleto ali, jogador da equipe do Barcelona, mandou para frente, mandou ali pro camisa 9,
Com camisa 18, o William. O William volta mais atrás, no toque de bola ainda da equipe do Barcelona. Abriu bacana aqui pro camisa 17, jogador Samuel. Domina Samuel, é habilidoso. Vem Cauê pra cima dele. Ele chama pra dançar. Abriu pra linha de fundo, cobrou pra dentro da grande área. Opa, Gil! A bola bateu no Kemerson, ele não conseguiu fazer, matar a bola, na verdade. A bola bateu na perna dele e voltou pra defesa do Gil. Já tocando a bola, jogando para João Paulo. João Paulo pisa nela, tenta o drible, limpou, bacana, é habilidoso, é liso, pisa nela, já deu um chapéu nenhum ali, né? Já tem um que já vai com sombreiro para casa, né? Chegou novamente em cima dele, outra pancada, o árbitro também não viu, não quis, não marcou a falta, agora ele marcou em cima do André ali. Olha a zebra. Ah. Oi? Gênesis 2, Porto Velho 0. Ixi Maria, 2-0 pro Porto Velho, pro Gênesis? Meu Deus, uma zebra mesmo, hein? Um time que vem da Copa do Brasil, que vem de campeonato de Copa Verde e não está se saindo bem no campeonato estadual rondonense, no Natal. É um resultado interessante. É um resultado interessante. Interessante. Porque matando no ninho o Porto Velho, né? É. Vem tocando a bola a equipe do Barcelona. Opa, bom na bola. A bola bateu na mão do Natan. E é falta perigosa, Natal. Falta perigosa aos 32 minutos do primeiro tempo. Falta perigosa para a equipe do Barcelona. A bola acabou batendo mesmo na mão do Natan. E o juiz estava, para mim, apitou mais no grito do que ter visto alguma coisa. Mas apitou a falta, é falta perigosa. Vão os grandalhões lá, o zagueirão, camisa 3, o Bruno. Vai lá também o camisa número 18, o William. Todo mundo fechando para dentro da grande área lá, porque vem chuveirinho ali para dentro da grande área, para dentro da área do goleiro Gil. Dois jogadores na barreira. Dois jogadores na barreira, vai ser autorizado para cobrança, encheu o pé, mandou fechadinho para muito longe, né? Para muito longe, não conseguiu fazer uma cobrança perfeita, sai se lamentando ali o camisa 15 Rafael, mas aliás, não, camisa 15 Rafael mesmo, é ele que foi o autor desse chute aí, né? E não é o primeiro que ele chuta desse jeito, né, Natão? Não é o primeiro, né? Tira. Na verdade, sabe, eu pensei que ele vai ser tivesse um potencial maior, né? Entendeu? Nós vimos jogos que ele jogou contra o Porto Velho, por exemplo, jogou demais. E hoje aqui é um time que joga por uma bola. O time está recuado, entendeu? Sai no contra-ataque. Eu pensei que eles teriam um estilo totalmente diferente, mais agressivo. Mas vem com a bola a equipe do Vec, vem tocando aqui para TKTK, mata ela com a perna, coloca no chão, mandou aqui para o jogador Brandon. Brandon vai tentando chamar para dançar, chamou, vai abriu pro meio, volta mais atrás para André, bola perigosa, olha aí, olha a brincadeira, limpou bonito, vai na velocidade, o camisa 20, o jogador vai bater pro gol, para fora! Pra fora do gol, Natal. Que bobeira deu o time, a equipe do Vilhena Esporte Clube. Que vacilada, né? Quase levou o gol no contra-ataque. Se o atacante do Barcelona, o Samuel, ele vira mais o corpo, ele faria o gol, ele chutou, certo? E não, ainda bem que não pegou a pontaria, né? Mas uma jogada que deveria ter sido evitada. Esse tipo de bola, você chuta pra frente, joga pra lateral. Não pode perder a bola, que o contra-ataque é certeiro. E não ficar cada um esperando pelo outro, né? Vamos tentar jogar futebol individual. De grupo, mas cada um tem que fazer sua parte individual. Vem a bola para TK, domina a bola, coloca no chão, olha para quem jogar, pede a bola ali, o Kemerson pediu, recebeu, ele acha o Cauê, lá pela direita, o Cauê pisa na bola, tem opção com camisa 8, jogador Rendel pediu, mas não recebeu, ele mandou na velocidade do João Paulo, só mais você, garotinho, pisou na bola, mandou para dentro da grande área, chega ninguém, o jogador Douglas, o Natal, que já foi bastante reclamação de que ele não está se aparecendo na partida, mas eu não me lembro muito de ter falado o nome dele não, apesar do Vilhena ter ido muito para o ataque, Natal. Não, mas eu acho que jogar igual o Douglas está jogando é melhor colocar um meio de campo a mais para congestionar o meio de campo. Esse jogador é um jogador interessante, esse jogador foi convocado para a Seleção Brasileira Sub-17, Sub-20. É um jogador que não deslanchou, ninguém está entendendo o que está acontecendo com esse jogador. De repente está faltando um gol para ele sair do chão. Faltando gol, porque na partida passada saiu 3 gols, nenhum foram do pé dele, né? Foi João Paulo, Brandon e André que marcaram os gols na partida contra o Gênesis, lá em Porto Velho, né? Agora o jogador colocou a bola na mão e quase bateu no juiz ainda. Quase bateu, é o gringo lá, né? Castedo? Stevens, né? Então tá,
Falta já foi cobrada rapidinho. Epa, Rogério disse que não ia chuva, parece que o negócio vai vir, hein, Rogério. O jogador Brandon dominou, chama pra dançar, limpou o primeiro, passou pelo segundo. No toque de bola, recebeu na frente Brandon. Boa bola tocada pelo jogador, camisa 6. Agora pisou na bola, Brandon vem dois em cima dele. Ele vai tentar. Nossa senhora, que jogada espetacular do Brandon! Que jogada espetacular do Brandon, ganhou o U da torcida, Natal. É, ele só tinha isso para fazer, tinha três jogadores, ele estava quase em cima da linha lateral. Ele fez uma jogada de craque, se der certo, ia ser uma jogada sensacional. Podia tocar para trás, serve para remate também do camisa 9 do U. Mas foi uma coisa de cinema. É, o Bandeira já tinha dado bola fora ali, foi? Deu tiro de meta aí pro Pablo? Tiro de meta pro goleiro Pablo, ainda tá 2-0 ainda pro Genas? Então vamos segurar esse placar, né, Natal? Vamos segurar esse placar aí porque será interessantíssimo para o campeonato. Vem tocando a bola a defesa do Barcelona, mandou na frente, bola bem lançada, no toque de bola. Olha o lançamento em profundidade pro Samuel, pode chegar agora para dentro da grande área, vai chegando sozinho, vai bater pro gol, não, fez o toque, mas fez o toque mal, fraco, chega a zaga, rasga dali, tira o perigo, TK. Boa bola para o João Paulo já dominou. Já tocou com o Brandon ali novamente. A bola chegou. O lateral esquerdo conseguiu dominar. Mandou pra frente para o Jadiel. Jadiel vai ganhar a linha de fundo. Chega no local da marca do caldo para cobrar o escanteio. Mas ele tocou mal. O zagueiro chega ali e tira a bola dali. A equipe do Vilhena mandou pra frente para o André. Vai na velocidade, André. Não, ainda recebeu. Quem tomou foi Rafael. Rafael recebeu. Mandou pro camisa 6. Opa, levantou. Literalmente ali o Randall levantou. O jogador do Barcelona ficou barato, Natal. Barato. Eu não sei qual critério que o Estélio está usando, mas está usando para os dois lados, está muito bem. Ele não está dando cartão nem para o Barcelona nem para o Vilhena Esporte Clube. Só que vai chegar um certo momento que ele vai ter que dar o cartão, senão ele perde o controle do jogo. Na minha opinião, seria uma falta para cartão, da mesma forma que foi em 3-4 falta anterior do Barcelona e do Vilhena Esporte Clube. Ele está usando o mesmo critério. E tomara que ele use esse critério até o final do jogo. Falta frontal para o goleiro. O goleiro Gil, é falta frontal, tem ali dois para a cobrança da falta, tem o Rafael, tem o jogador Bruno, zagueirão Bruno, né, para a cobrança da falta, mas parece que vai ficar mesmo a cargo do Rafael ali para a cobrança da falta, né. É, falta de, ali da média para longa distância, né. É uma falta muito perigosa, né. É, Rafael, ele pega forte na bola, não pegou direção ainda, mas ele pega forte na bola. Vai ser autorizada a cobrança, aos 38 minutos, autorizado, 3 para cobrança da falta. Vai lá, Rafael e também o Bruno. Está preparado o Bruno? Vai o Bruno de perna esquerda? Não. O Rafael cobrou muito fraquinho, bateu na barreira e soprou tranquila para o goleirão Gil, né? O time do Vilhena demora muito para sair, Natal. Não é aquele time que sai na velocidade logo para poder. O Gil saiu, ele ficou esperando, não tinha com quem jogar porque saiu muito lento a equipe do Vilhena Esporte Clube. Olha a falta marcada, e foi chutado lá depois da marcação da falta, né? Já cobrou bacana pra Brandon domina, coloca no chão a bola, Brandon, chama pra dançar, só mais você, garotinho, vai pra bola, tem opção aqui na ponta esquerda, foi segurado, puxado pela camisa, de todo jeito, a falta foi marcada, Natal. Falta marcada, meu amigo Tenente Rolim chegando por aqui, grande abraço, obrigado pela visita aqui na nossa cabine, né? É uma falta perigosa também, Natal, 39 a 40 minutos do primeiro tempo. Falta perigosa que tem que ser bem trabalhada, não pode chutar direto que é muito longe, mas existe dois tipos de cruzamento, tanto pro canhoto quanto também pro destro, né? Vamos esperar que saia o gol do Vilhena agora, o número 10 bate muito bem na bola. André Vitor na cobrança. Pode acertar o pé do frango, tem empurra lá dentro na meia-lua da grande área, né? Tem empurra, vai lá, dá uma olhadinha, para todo mundo ficar na boa, jogar futebol, e é isso que é importante. André Vitor para cobrança, vai ser autorizado. Pode ser agora, 40 minutos do primeiro tempo. Pode acertar o pé do frango pro goleiro Pablo. Ele tá ali pedindo pra barreira se orientar melhor ali, né? O Pablo tá pedindo pra barreira se orientar melhor, vai ser autorizado. André Vitor bateu na marca do Cal, subiu de cabeça muito fraquinho, camisa 7, jogador João Paulo, muito fraquinho para a defesa do goleiro Pablo, que já sai jogando, tem pressa a equipe do Barcelona, limpou o primeiro, baixinho habilidoso, mandou bonita a bola para lá, chegou quem rasga dali, é o João Paulo que veio dar uma força para a zaga, colocou para fora em lateral para a equipe do Barcelona, com o jogador Everton para cobrança, balançou esquerdo, se jogou, literalmente se jogou, né? É, se jogou e chegou forte para fazer a falta.
A falta marcada, olha como é que o jogador chega no juiz, o Natal. Vai perdendo a moral, né? É, já está perdendo a moral. Um grande árbitro, mas o critério que ele está usando não está correto. Ele tem que, no mínimo, advertir os jogadores, um de cada lado, para ele segurar o jogo, senão ele vai perder o controle do jogo. É, agora ele vai pegar, é o técnico, né? Ele vai para cima do técnico, o Cristian Fabiani. Pegou, pegou amarelo. Amarelou. Amarelou pro técnico Cristian Fabian, amarelou, mas ele reclamou assintosamente do árbitro, não é por aí também, né? Vem tocando a bola a equipe do Barcelona, do Vec com o Natan. Natan mandou no meio, mandou ali pro Wendel. Wendel volta mais atrás, tem opção, tem duas opções ali mais atrás, né? Tem ali o Kemerson e ele é com o Kemerson que ele joga. O Kemerson vai fazer o lançamento mal feito, a bola sobrou pro zagueiro da equipe do Barcelona, mas ainda recupera aqui com o jogador 5, Pablo Rocha. Pablo Rocha volta mais atrás, a bola sobra aqui agora para o TK. TK está sozinho aqui no campo de defesa, está um pouco recuado a equipe do Barcelona. 42 minutos do primeiro tempo, 0 para a Vriena, 0 para o Barcelona também. Vai mandando para frente, matou no peito, coloca no chão, camisa 9, Douglas. Mandou, botou no chão, botou para o João Paulo. Na velocidade, o João Paulo chega também o lateral direito, o lateral esquerdo e manda para frente. Recupera o Vec, pisou na bola ali, João Paulo. Sou mais você, garotinha, habilidoso, mandou na marca do carro, Douglas, vai nela, Douglas chega nela, olha a chance do gol, vai ver pro gol! Se eu não me engano, ele cruzou a perdida pro Pablo Rocha. É o camisa 10, então, André Vitor. Bateu pro gol e o gol tá marcado, abrindo pra cara aqui no portão da Amazônia. Vai azedando o pé do frango pra equipe do Barcelona. Natal, eu tô achando que não, hein? Eu acho que foi do João Paulo, né? É, deixa, já veio aqui. Vamos ver aqui. Rogério Perucci, acionando o repórter Rogério Perucci. Você chegou a ver quem marcou o gol aí, Rogério? Gol do camisa 10, uma finalização que foi meio que equivocada. Ele pegou na orelha da bola, ela subiu e encobriu o goleirão. Tá aí, de forma equivocada, tá aí. Pegou de forma equivocada, mas acabou cobrindo. Rogério, foi um golaço, Rogério. Que equivocado, foi um golaço. Que vale o gol, Rogério. O Pedro, você vê, o centroavante agora foi importante nessa jogada. Ele fez o pivô, né? Ele atrapalhou a zaga e a bola sobrou. Então foi muito importante a participação do nosso centroavante agora. Como é que é o nome dele mesmo? É o Douglas. É o Douglas, né? Então tem que falar o que é certo. Ele se posicionou na área e participou do gol de uma forma ou de outra. Participou diretamente do gol, porque agora sim, agora ele deu cartão amarelo para o Wendel, né? Amarelou para o Wendel, é isso? Amarelou para o Wendel aos 44 minutos, amarelou para o Wendel, então. É, a cartão amarelo é de muito longe, né? Dali não dá para esperar muita coisa, não, né? Uma falta muito longa. Muito longe, o Barcelona não deve trabalhar a bola, porque se chutar é muito difícil, que o Gil é um bom goleiro. E vamos, tá chegando já no final do primeiro tempo, vamos torcer para que o Vec volte bem fisicamente no segundo tempo. É, vamos torcer que se consegue segurar esse placar, né? Que consiga segurar esse placar é o mais importante. Vem chegando o Barcelona, vem para cima agora o Barcelona. Bola lançada para o Samuel, lançada com velocidade, ele chega, ainda consegue evitar que a bola saia pela linha de fundo. A bola bateu no zagueirão, saiu tiro de... Aliás, escanteio para a equipe do Barcelona, hein? Nesse horário do campeonato, hein, Natal? Nesse horário do campeonato, não foi nada bom esse escanteio aí, né? É, não foi nada bom, mas a zaga do Vec está muito bem, o TK, juntamente com o seu companheiro, está muito bem, se posiciona muito bem. Vem para a cobrança, quem chega para a cobrança é o Everton. Everton prepara para a cobrança, segundo escanteio da equipe do Barcelona. Vem Everton, foi autorizado o Everton, bateu de perna esquerda no, na marca do cal ali. A bola vai chegar, vai chegando com velocidade o jogador Bledson vem, ela é habilidoso, ele na velocidade ele acaba derrubando o jogador do Vilhena Esporte Clube. A falta está marcada. Você vê o centroavante do Vec voltando para ajudar a zaga? Voltou para o da zaga, né? O centroavante do Vec, muito importante essa participação dele no final do segundo tempo.
Tá aí, finalzinho do primeiro tempo, aí para 45 minutos, vamos ver quanto vai dar de acréscimo, não marcou ainda, vai levantar lá a placa, o quarto árbitro, Jurandir Lico de Camargo, é ele que é o quarto árbitro? Vamos ver quanto tempo vai dar de acréscimo aí, não tem muito tempo, muito acréscimo para dar, né, Natal? Será que ele vai dar tudo isso? Bom, não levantou ainda nada ali ainda, né? Mas vem tocando a bola, a equipe do Vilhena perdeu, já perdeu a bola, recuperou com o Bledson. Bledson vem na velocidade, é um baixinho, mas um baixinho, mas é habilidoso pra caramba o jogador Bledson. O árbitro disse que não foi falta nem pra um lado nem pro outro. Os dois jogadores estão no chão ali, reclamando de dor, né? Tanto o Bledson como o Rendel estão ali no chão ali reclamando de dor, mas já levantaram, já está tudo ok. E quando o árbitro coloca fim na partida, não? O que é que ele deu ali? Parou para atender o jogador do Barcelona. Parou para atender o jogador? Tá. O Bledson, né? Parou para atender o Bledson lá. Mas é uma parada que praticamente desnecessária, porque o Bledson estava de pé já, né? O Beto já estava de pé, não precisava ter parado. Mas no momento da partida, uma parada boa, né? Para esfriar um pouco também o Barcelona, o Vec também dá uma descansada, né? O Vec está terminando pelo tempo melhor na partida, poderia até chegar no segundo gol. A gente acredita que o Vec tem que fechar o meio de campo. Tem que ver qual jogador de meio de campo que tem, pode ser o Scooby, alguém que tenha, para fechar o meio de campo, que o Vec vai sair com a vitória aqui. Mas se fizer isso, não pode jogar aberto, tem que jogar pelo resultado. Você falou bem aí, o Scooby, qual é o nome dele, do Scooby, o Natal? Fábio, né? Mas ele não está em campo, né? Não está em campo, né? Não está na reserva. Não, está na camisa 16, está na reserva. Mas você vê um time como esse, só se tiver questão de contusão, né? Voltando de alguma contusão, porque não é um jogador para estar no banco de reserva, né? Ele está mal fisicamente, está voltando a contusão, né? Quem está fazendo falta hoje aqui é o Rian, o número 5 que foi expulso lá contra os Gêmeos, né? Agora, o Vec, com a volta do Rian, certo? Compondo o meio de campo para o próximo jogo. Chegando mais 2, 3 jogadores que deverá chegar, que vão estar fazendo a campanha no começo da semana para ajudar o Gaúcho. O Vec fica com o time prontinho para brigar pelo campeonato. Bacana, que bom, ótimo. Mas por enquanto o Lobo do Cerrado vai vencendo, vai azedando o pé do frango para a equipe do Barcelona. Vem Bledson pela esquerda, novamente, de perna esquerda, mandou um lançamento bom. Chega, zaga, rasga, não quer brincadeira. O Natan encheu o pé, mandou para frente. Vem na velocidade ali, o camisa 11, Bledson. Olha a bola sobrando para o André Vitor. O árbitro viu falta ali do Endel em cima do William. Falta do Endel em cima, e aí levantou a placa, eu não cheguei a ver, Natan. Você chegou a ver, não? Quanto tempo deu de acréscimo? O Endo montou a cavalo ali. A tal da a cama de gato, né? Perigoso, né? Oi? Perigoso, braço. Perigoso, pescoço, tudo, né? Bem perigoso. Uma entrada meio que... Mas, na verdade, ele mesmo que entrou, né? Foi ele mesmo que chegou, entrou um pouco mais forte. Foi o jogador do Vec, ele tentou, certo, cabecear. Mas, na verdade, houve uma cama de vaca, de gato também do jogador do Barcelona. Mas a foto foi do Vilhanense, que ele exagerou também, certo, na entrada ali. Tá ali um corpo estendido no chão, é o Brandon que marcou gol contra a equipe do Gêneros lá na capital. Como é que tá a capital lá? Como é que tá o placar? Vamos ver como é que tá o primeiro tempo entre Porto Velho e Gêneros. O Gêneros vai, o Porto Velho tava perdendo por 2-0, né? Agora deve estar chegando ao final também do primeiro tempo lá na capital. É uma derrota maiúscula para a equipe do Porto Velho aí, essa derrota. Já que o Ji-Paraná venceu ontem, foi a 9 pontos, 3 jogos, 9 pontos aqui do Ji-Paraná. É uma equipe invicta ainda, né? Com jogo a menos do que os demais. Do que o Vec e do que o Barcelona, né? Um jogo a menos do que o Vec e o Barcelona. Chegou a 9 pontos com a vitória de ontem pelo placar de 2-1, né? Gols que saíram então nos acréscimos, né? Uma partida muito mordida, muito mascada lá na cidade de Ji-Paraná, né? Bom, se ele tinha dado 4 minutos de acréscimo ou 3 minutos de acréscimo, agora ele tem que dar mais 2 ou 3, porque o tempo que ficou parado agora ali do jogador Brendo foi um tempo considerado, né? Vem tocando a bola o William. O William volta mais atrás, jogou ali pro jogador Fábio, Rafael manda lá virando tudo pro outro lado para jogar com o Bledson. Bledson perdeu bonito agora ganhou bonito o Cauê. A torcida vibra, vem com o João Paulo, mandou a bola, eita, vai, jogada valendo, de 3 dedos, mandou mal a bola, agora como é que vai dar o cartão ou não? Fez certinho, deixou jogar nesse vídeo, deu o cartão agora. Deu o cartão para o Silvense, hein? Amarelou para o Silvense aos 40 e 50 minutos, né? Porto Velho desconta, 2-1. 50 minutos do primeiro tempo. Descontou? 2-1? 2-1 para o Porto Velho, não é?
aliás, pro Gênesis, né, que vence o Porto Velho. Esse time do Porto Velho, eu pensei que esse time ia voltar mordendo de lá pra cá, Natal. E chega, volta mal, né? É, se perdeu hoje, fica uma situação difícil, mas eu ainda acredito que o Porto Velho vira o jogo. O Porto Velho tem aquele time muito forte, mas o Gênesis também é aqui muito aguerrida, né? Mas é, vamos terminou. Terminou, termina o espetáculo no seu primeiro tempo, coloca um fim na partida aí, o árbitro da partida, William Cardoso. É, terminamos com a vitória de 1-0, por enquanto, muito ótimo esse resultado, né, Natal? É ótimo resultado no primeiro tempo, né, entendeu? E a gente espera que o VEC volte, certo, que tome as vitaminas no vestiário, hidrate bastante, né, que volte com força total para o segundo tempo. As equipes, terminou o segundo tempo, praticamente as duas equipes cansadas, né? Então, essa questão do fator preparo físico vai ser muito importante no segundo tempo. Muito bem. Final de espetáculo no seu primeiro tempo. Vilhena sai com 3 pontos até agora, vai conseguindo seus primeiros 3 pontos. Os primeiros 3 pontos dentro de casa, né? Porque venceu já lá fora de casa a equipe do Gênesis na semana passada. E agora vai tendo a primeira vitória frente à sua torcida, um público até bom no Portal da Amazônia. E vamos aguardar para ver o que acontece no segundo tempo, como vem as equipes para o segundo tempo, se vem mudança ou não. O Edilson vai mexer no time, ele gosta muito de mexer no time na frente, né? Lá na frente que ele gosta de mexer, lá com o Douglas, o André, o Brendo, os jogadores que ele mais troca aí, que ele mais mexe, são esses jogadores aí. Mas, por enquanto, tão bem dentro de campo, até porque o camisa 10 André Vitor conseguiu marcar o gol. O camisa 10 André Vitor conseguiu marcar o gol. O André Vitor foi. Eu lembro, marquei quem foi. Tem que pedir mais o auxílio novamente lá do. O auxílio novamente do Rogério Perucci. Rogério, o gol foi marcado mesmo para quem, né, Rogério? Para quem que ele deu o gol? O gol foi pro camisa 10. O André Vitor. O André Vitor. Certo. Então tá aí, André Vitor foi o autor do gol, né? É o gol do André Vitor. Oi. Pode falar, Rogério. O gol foi por camisa 10, André Vitor. Ok, gol marcado então pro André Vitor. A gente tem que ir pra um. Dá uma pausa? Uma pausa? Confirmado, camisa 10. Confirmado pro camisa 10. A gente vai dar uma tomar uma água, a gente volta já para mais de primeiro tempo. Vilhena 1, Barcelona 0. Nesta segunda, um bate-papo descontraído com os jogadores do VEC. E uma análise dos jogos do Campeonato Rondoniense. Resenha do VEC. Nesta segunda às 17 horas. Na Web TV com Padre Oswaldinho. Olha só que legal! Só na Uni você assina nossos pacotes acima de 100 mega e ganha instalação grátis, Wi-Fi Premium, roteador porta giga grátis e ganha também Olá Play. São mais de 92 canais online para você assistir e se divertir com a família. Incrível, né? Vem pra Uni, planos até 1000 mega com preços incríveis. Aproveite e vem ser Uni você também. Vem até a nossa loja ou mande um WhatsApp 0800-648-5822. Rei do Coco, o mais saboroso da Bahia, aqui é em Vilhena. Coco in natura, você toma água e ainda degusta a polpa. Coco engarrafado, cocada, bolo gelado, bala baiana, frappé de coco feito na hora e muito mais. Rei do Coco, Avenida Jossato 698. Peça também pelo Delivery Much ou pelo fone WhatsApp 984067969. Atendendo a festas e eventos. Rei do Coco. O brasileiro é apaixonado por carros e o vilhenense não é diferente. É por isso que a Vacari Veículos está há 21 anos realizando sonhos, trabalhando com compras, vendas, trocas e financiamentos de motos, carros e até caminhões. Quem conhece, confia e recomenda. Vacari Veículos, o seu melhor negócio em Vilhena. Avenida Major Amarante 2855, no centro. Telefone 3322-1030.
A Agroaves é onde você encontra os melhores herbicidas, sementes de pastagens, fertilizantes, nutrição animal e produtos veterinários. Conheça os implementos agrícolas, ordenhadeiras, produtos para irrigação e máquinas e equipamentos da Makita na Agroaves. Em Vilhena, na Avenida Celso Mazzucchi, telefone 3322-7437. E também em Colorado do Oeste, na Avenida Marechal Rondon, telefone 3341-1848. Eu quero convidar você para me acompanhar de segunda a sexta, às 11 horas, no programa Bom Dia Vilhena, aqui na Web Rádio TV do Compadre Oswaldinho, onde teremos muitas dicas para pet, horóscopo, notícias, receitas e, é claro, muita fofoca do mundo das celebridades. Então anota aí, de segunda a sexta, às 11 horas, programa Bom Dia Vilhena, aqui na Web Rádio TV do Compadre Oswaldinho. Casa do Chimarrão, produtos do sul, a casa mais completa para atender você e sua família. Erva mate biase, bombas, cuia, chás e temperos, garrafas térmicas, utensílios domésticos, artigos para presente e brinquedos. E tem mais, pães, cucas, bolachas e doces, queijos, salames, morcela e defumados, frutas, uva, bergamota, pera, maçã e outras. Vinhos das melhores marcas, cachaçaria, botas, artigos gaúchos. Casa do Chimarrão, Avenida Paraná, telefone 3322-3545. Domingo, música, informação e entretenimento com qualidade para toda a família. Às 19 horas, notícias de domingo. A informação com agilidade e dinamismo. Às 19 horas e 30 minutos. Repórter Justiça. Às 20 horas. Os Pioneiros. Mais um episódio da série que é sucesso mundial. Às 21 horas. Cine Clássicos. Grandes filmes que fizeram história no cinema. Diversão, informação e entretenimento aqui, na Web TV Compadre Oswaldinho. Nesta segunda, um bate-papo descontraído com os jogadores do VEC e uma análise dos jogos do Campeonato Rondoniense. Resenha do VEC, nesta segunda às 17 horas, na Web TV Compadre Oswaldinho. Olha só que legal! Só na Uni, você assina nossos pacotes acima de 100 mega e ganha instalação grátis, Wi-Fi Premium, roteador porta giga grátis e ganha também Olá Play. São mais de 92 canais online para você assistir e se divertir com a família. Incrível, né? Vem pra Uni, planos até 1000 mega com preços incríveis. Aproveite e vem ser Uni você também. Vem até a nossa loja ou mande um WhatsApp 0800-648-5822. Rei do Coco, o mais saboroso da Bahia, aqui é em Vilhena. Coco in natura, você toma água e ainda degusta a polpa. Coco engarrafado, cocada, bolo gelado, bala baiana, frappé de coco feito na hora e muito mais. Rei do Coco, Avenida Jossato 698. Peça também pelo Delivery Much ou pelo fone WhatsApp 984067969. Atendendo a festas e eventos. Rei do Coco.
O brasileiro é apaixonado por carros e o vilhenense não é diferente. É por isso que a Vacari Veículos está há 21 anos realizando sonhos, trabalhando com compras, vendas, trocas e financiamentos de motos, carros e até caminhões. Quem conhece, confia e recomenda. Vacari Veículos, o seu melhor negócio em Vilhena. Avenida Major Amarante, 2855, no centro. Telefone 3322-1030. Agroaves é onde você encontra os melhores herbicidas, sementes de pastagens, fertilizantes, nutrição animal e produtos veterinários. Conheça os implementos agrícolas, ordenhadeiras, produtos para irrigação e máquinas e equipamentos da Makita na Agroaves. Em Vilhena, na Avenida Celso Mazzucchi, telefone 3322-7437. E também em Colorado do Oeste, na Avenida Marechal Rondon, telefone 3341-1848. Eu quero convidar você para me acompanhar de segunda a sexta, às 11 horas, no programa Bom Dia Vilhena, aqui na Web Rádio TV do Compadre Oswaldinho, onde teremos muitas dicas para pet, horóscopo, notícias, receitas e, é claro, muita fofoca do mundo das celebridades. Então anota aí, de segunda a sexta, às 11 horas, programa Bom Dia Vilhena, aqui na Web Rádio TV do Compadre Oswaldinho. Casa do Chimarrão, produtos do sul, a casa mais completa para atender você e sua família. Erva mate biase, bombas, cuia, chás e temperos, garrafas térmicas, utensílios domésticos, artigos para presente e brinquedos. E tem mais, pães, cucas, bolachas e doces, queijos, salames, morcela e defumados, frutas, uva, bergamota, pera, maçã e outras. Vinhos das melhores marcas, cachaçaria, botas, artigos gaúchos. Casa do Chimarrão, Avenida Paraná, telefone 3322-3545. Domingo, música, informação e entretenimento com qualidade para toda a família. Às 19 horas, notícias de domingo. A informação com agilidade e dinamismo. Às 19 horas e 30 minutos. Repórter Justiça. Às 20 horas. Os Pioneiros. Mais um episódio da série que é sucesso mundial. Às 21 horas. Cine Clássicos. Grandes filmes que fizeram história no cinema. Diversão, informação e entretenimento aqui, na Web TV Compadre Oswaldinho. De volta para o Portal da Amazônia, segundo tempo, daqui a pouquinho a bola rola para o segundo tempo, o tempo fechou aqui no Portal da Amazônia, na cidade de Vilhena, praticamente como um todo, né? É uma informação de que um raio caiu ali nas proximidades da Avenida Paraná, queimou semáforo, tudo ali, né? A coisa tá danada, viu? E nem começou a chuva ainda, mas está se formando um bom tempo aqui na cidade de Vilhena, provavelmente teremos chuva aí no segundo tempo da partida de, por enquanto, VEC 1, Barcelona 0. A equipe do Barcelona um pouco mais apressadinha, né? Já estava vindo, já está no gramado, o trilho de arbitragem também já está dentro do gramado. O time do VEC cozinhando um pouco o galo, ainda continua no vestiário, né? Assim como foi no primeiro tempo, segundo tempo também o VEC dá uma segurada lá no vestiário para poder dar uma intimidada no adversário, né? Bom, daqui a pouquinho então a bola deve rolar novamente para, por enquanto, o VEC 1, o Barcelona 0. Gol do Vitor André, que saiu já aos 40 minutos do primeiro tempo, né? Quando já se esperava um empate, o André Vitor conseguiu encontrar o caminho do gol em uma jogada ali meio que segundo, como mesmo disse o Rogério Perucci, né? Uma jogada que ele não... Meio que foi sem querer. É isso, né, Rogério? O gol que saiu do André, justamente foi um gol meio que... Ele pegou mal, pegou errado na bola, mas deu certo em cobrir o goleiro Pablo e o placar.
ainda está no vestiário, mas por enquanto sem substituições. É, por enquanto nada de não ameaça de substituição aqui então no Portal do Amazonas. Natal, o que é que podemos esperar desse segundo tempo, aparentemente com muita chuva? É, que o Boto Barcelona já retornou, certo? Voltou animada, né? É, o Tito Deca ainda está na sua prevenção, o Justinho deve estar conversando com o grupo, né? Com certeza o Justinho tem em mente em fechar o time mais, sair em contra-ataque para poder ganhar a partida, né? Aparentemente o Barcelona está melhor fisicamente, né? É melhor postado, né? Só que esse time do Deca é um time muito aguerrido, é um time de guerreiros, né? Aproveitar e mandar um abraço para o amigo Adriano, para o professor Deca, que está lá, né? Do estado do Paraná, juntamente com o Rio, né? Parabéns pelo derrotado aí. E é um plantel limitado, né? Então, precisamos trazer mais jogadores, mesmo o senhor Adriano, o Fala, Rogério. Pode falar, Rogério. Alguma novidade? Beck já em campo, também sem nenhuma alteração. Mesmo time do primeiro tempo. Tá aí as informações do Rogério Perucci. O time vai igual pro segundo tempo, Natal. É, o time voltou igual, né? O Beck não mexeu. Também acho que não havia necessidade, não há necessidade de mexer no momento. Haja visto que os jogadores, na opinião, todos estão fazendo aquilo que pode, estão no seu limite, né? Estão jogando bem. Apenas o centroavante, que tem uma participação boa, mas é um bom jogador que vai aparecer logo. E agora vai lá, tá? Começa o espetáculo no Portal do Amazonas no seu segundo tempo. Volta a bola, já volta ali para o jogador camisa 8, o jogador Rendel. Rendel volta mais atrás ainda com o jogador TK, que abre a bola aqui para o Kemerson. Kemerson já tem do lado dele o Cauê. Ele volta tudo ali para jogar com o TK. TK tem a opção do jogador camisa 6, o Natan. Natan domina a bola, chama o jogador para jogar, para atacar. Ele toca novamente ele para o Kemerson. Kemerson já manda a bola para frente, a bola bateu no jogador, no Black. Esse jogador ele é bom, esse jogador, Natal, o Bledson, né? O Bledson. É, tem dois gols no campeonato, né? Tem dois gols no campeonato. Vai pra cima na velocidade, olha a velocidade do João Paulo. Chegou primeiro do que ele? Não, chegou o João Paulo primeiro. João Paulo domina a bola, eu sou mais você, garotinho, habilidoso. Chamou pra dançar, limpou pra tentar fazer o drible, a bola bateu nele mesmo, no João Paulo. Ele foi com bola e tudo pra fora do campo. É tiro de meta pra equipe do Barcelona. É, e a chuva deve chegar mesmo, Natal. Deve chegar mesmo a chuva. Vai chover, eu não sei se é bom ou ruim pro Vec, né? Eu acho que o time do Barcelona parece que é um time mais forte fisicamente, uma chuva, uma temporada poderia estar beneficiando o Barcelona. Mas também pode ser tranquilado, porque o time do Vec tem sempre, se é que tem um também, está uma olhada aqui, talvez seja o contrário. Já vem pra frente a equipe do Barcelona, vinha pra frente, né? Vinha porque o jogador, o camisa, William, é isso mesmo, William, colocou para fora a bola lateral para a equipe do Vec. Já dominou a bola ali o TK. TK já mandou pro Kemerson. Kemerson tem a opção aqui, o Cauê. Cauê dominou a bola, olha com quem jogar. Chama por aqui para a velocidade aqui do jogador, camisa 11, o Brandon, que perdeu a bola, recupera a equipe do Barcelona. No toque de bola, tentou fazer bonito, jogou para fora. É lateral para a equipe do deu lateral pro Vilhena, mas aí é absurdo, né? É um lateral que ele deu pro Barcelona, absurdo. Claramente a bola foi ele que tocou para trás de calcanhar, né? Já vem a equipe do Barcelona novamente com o jogador, camisa 11. O Bledson, que voltou mais atrás, voltou pro Bruno. Bruno recebe a bola agora, tocou no meio, perdeu a bola. Recupera o Vilhena Esporte Clube. Vem com o jogador camisa 8, o jogador Rendel. Rendel na velocidade, chama para o direito, vem pro meio agora. Opa, passaram o pé nele, foi pro chão. O árbitro disse que não foi nada. Tava bem na jogada, tava em cima da jogada. O árbitro disse que não foi nada. Mas cochilou ali um pouco o Wesley. O Wesley mandou para a lateral, a bola não saiu ainda, não saiu, mas já recupera a equipe do Barcelona. Vem com a bola, o Barcelona, deu falta. Passaram o tamanco nele. E toda falta que acontece, o jogador vem para cima do árbitro, Natal. Parece que perdeu mesmo um pouco o comando da partida, o árbitro da partida, né? O seu William Cardoso. Vem pro lançamento em profundidade. Chegou a zaga, olha a chance do gol. Sai Gil, tira o perigo que tá ali. Mas que furada ali do zagueiro Kemerson. Não pode acontecer aquilo, né? Que furada do Kemerson. Uma furada mesmo. Bom. E aí recupera a bola novamente, vem o Vec, corta dali, tira o perigo, o Kemerson.
Bom, lateral para a equipe do Barcelona. Balançou o esqueleto ali, o camisa 8, o jogador Silvince. Já manda mais atrás, voltou para o Rafael. Rafael volta mais atrás ainda. Na jogada de bola com o William. Com camisa 2, o jogador Castedo. Castedo que manda o lançamento lá para a direita. Chega rasgando ali, recupera a bola a equipe do Vilhena com o João Paulo. Na velocidade do João Paulo pela direita. Vai na velocidade do João Paulo, pisou na bola. Ainda tem o domínio da bola. Olha a chance, vai chegar o Douglas. Subiu de cabeça Douglas. Olha o Douglas para marcar o gol. Chega, zaga rasga dali, tira o perigo. Teve toda a chance para marcar o gol ali o Douglas. Já vem ali com o André, autor do gol da partida. Já pede a bola, quem pede a bola ali o Cauê. Cauê pediu, recebeu, tabelou com o André. André volta mais atrás com o Kemerson. Kemerson dominou de forma esquisita, mas fez uma boa jogada. Já mandou lá para frente, tentando buscar ali o camisa. Pegou a bola na mão. Pegou a bola na mão do camisa 6, Natan, né? Isaac, é. Oi. Aí ele teve que fazer uma correção aqui. Lá em Porto Velho tá 2-0, tá? A 2-0? Opa, legal, bacana. Vai um abraço também pro meu amigo Rony, né, pro Negão. Tá tudo acompanhando o jogo, nessa tarde de domingo, né? Um abração para vocês, obrigado aí pela companhia. Já mandou bola para dentro da grande área. Olha a chance, vai chegar para fazer, para fora! Para fora, para fora, para fora do gol. Quem bateu foi o Wesley. Para sorte do Gil, ele errou o chute. Oi? Ele pensou que estava impedido, ele olhou e quando ele foi sempre atenção, ele pensou que estava impedido, não estava impedido. É, mas não pode deixar chegar desse jeito aí, né, Natal? Não pode deixar chegar desse jeito aí. Chegou com muita tranquilidade o jogador, camisa do 22, o Wesley, então, né? É, foi o certo da nossa duplizada ali, né? É. Não pode brincar. O Veco tá brincando demais. Se brincar, pode tomar gol aí, viu? Já vem a bola com o jogador, é o camisa 4, tá, TK, né? TK já mandou na tabelinha pro João Paulo, subiu de cabeça, corta dali, tira o perigo. João Paulo tem a bola novamente, não, ainda tá a bola com camisa 15. O jogador Rafael da equipe do Barcelona e vai sair com ela. Vai sair com ela porque conseguiu fazer o drible no jogo de corpo. Vem ali com camisa 17, rasga por baixo, tirou o perigo dali, não. Rasga por baixo, ainda tem a chance ainda a equipe do Barcelona com Samuel. Samuel na tabelinha, volta mais atrás para começar tudo de novo ali no sistema defensivo da equipe do Barcelona. Mandou para frente. Mandou pro jogador camisa 8, Silvince dominou, coloca no chão, manda pra direita, vai tentando chegar pro ataque a equipe do Barcelona, volta melhor o Barcelona no segundo tempo. No toque de bola, mandou pro meio ali, não sobrou para ninguém, veio sobrar ali pro camisa 6, Everton tabela com tranquilidade e recebeu na ponta esquerda, com a perna direita, bateu Gil, a bola saiu para fora, escanteio para a equipe do Barcelona, voltou melhor o Barcelona, Natal. É, voltou melhor, certo, tá muito pela esquerda aqui, o time do Vec não recuado, isso não pode acontecer, o Vec tem que estar, não pegar, que teve início no primeiro tempo, o Barcelona tá indo pra cima, é muito perigoso. Notícia boa aqui, tá falando com o Adriano aqui, com o gestor do Vec, um abraço pra ele, falou que acaba de contratar mais dois jogadores para chegar no meio da semana que vem. Um abraço, Adriano. Já vai fazer a cobrança do escanteio, tem perigo, pode azedar o pé do frango pro goleirão do Vileno Gil, vai ser autorizado pra cobrança, foi pra bola de perna esquerda, cobrou jogadinha ensaiada pra tabela, quase perde a bola, brincou, limpou bacana, de três dedos, Gil, não brinca Gil, a bola passou por sobre o travessão, o chute do Rafael, e sem perigo ali para o goleiro Gil. É, quem é que você falou que vai contratar dois jogadores? O Adriano, que é o gestor do Veto. Ah, o diretor de futebol. Está lá no Paraná, já está retornando ao Brasil, também com o Rio. Acabou de informar, já foi contratado mais dois jogadores também, que ele já chegaram em breve. Que legal, bacana, parabéns aí. Adriano, grande abraço pra você, obrigado pela companhia também, tá bom? Vem tocando a bola a equipe do VEC, vem tocando a bola com o camisa 5 ali, o jogador Pablo Rocha, mandou pra frente, aí o lateral saiu, o lateral para o Vilhena Esporte Clube. Tem pressa o Cauê, ele pede a bola porque ele tem pressa pra cobrança do lateral, o Cauê. Vai balançar o esqueleto, tem do lado dele o André, ele vai mandar mais atrás pro Kemerson. Domina a bola e toca com seu colega de zaga, o TK. TK toca a bola, voltando ali um pouquinho mais para o Natan. Natan pisa na bola, volta para trás com o jogador. TK de novo, toca ali com o camisa 3, a bola chega no camisa 3, Kemerson tabela ali, chamando o Porto Velho pra cima, o TK vai fazer o lançamento, não, tocou pro Kemerson novamente e recebeu novamente, fica no toquezinho de bola ali, os dois, soprou ali pro Natan domina a bola, chega a pressão em cima dele, ele tenta fazer o toque com o João Paulo, chega, opa, machucou o João Paulo, hein,
entrou no calcanhar do João Paulo e a confusão começou. Já começa a confusão, aí o árbitro perde o comando da partida, Natal. É, mas o jogador João Paulo, ele sabe da confusão. Agora tem que advertir, o Rogério está mais perto, tem que advertir o jogador do Barcelona. O João Paulo recebeu a bola e ficou quieto. Eu não posso ser advertido do João Paulo, é um jogador muito importante para o Leandro Sport Clube. É, e a importância, que importância tem o João Paulo para esse time aí. Ele é muito veloz e habilidoso também. O João Paulo já tem gol, fez gol lá em Porto Velho também. A falta vai ser cobrada por André. André cobrou, a bola voltou mais atrás aqui com o camisa 5, o João Paulo. João Paulo tocou para Kemerson. Kemerson pisa na bola, jogou com o João Paulo novamente. João Paulo é o camisa 5, é João Paulo mesmo. Mandou para frente, boa matada aqui. Matada espetacular, jogou aqui com o jogador Brandon domina, pisa nela, Brandon tem dois em cima dele, ele limpou os dois, o terceiro também, e conseguiu fazer o toque. A bola chegou no habilidoso ali, no habilidoso André tabelou, vem pra cima, olha chegando o Vec, chegando pela ponta direita, vem chegando ali com o camisa 2, opa, fez só a proteção, apenas a proteção, e o Cauê não conseguiu chegar na bola, né? Não conseguiu chegar na bola, mas foi uma boa jogada, né, Natão? Toca a bola, sistema defensivo da equipe do Barcelona, fez o lançamento em profundidade, chegou para a zaga do Vec, rasgou, mas sobrou ainda para o jogador 11, camisa 11, Bretson. O Bretson fez uma jogada, escorregou, caiu, mata no peito, coloca no chão ali o camisa 8, o jogador Rendel. Rendel mandou para frente, recebeu novamente, fez o drible da vaca, opa, outra entrada forte ali em cima do Rendel. O árbitro disse que não viu também, mais uma entrada forte ali do Rendel, é. Agora sim ele deu a falta, ou foi a bandeira que deu a falta? É, a falta foi marcada, mas não foi pelo árbitro, né? Meu amigo Alcir Mariano, grande abraço, obrigado aí pela companhia aqui com a gente, tá aqui, vem dar uma voltinha aqui para dar um aperto de mão no amigo aqui, né? Grande abraço aí. Bom, 10 minutos do segundo tempo, a impressão que se dá é que o Barcelona voltou um pouquinho mais agressivo. Bom, não era para menos, né? O time está perdendo por 1-0. Vem o Vec para o ataque, a bola saiu para a linha de fundo, em tiro de meta, João Paulo não conseguiu alcançar. Isaac, Fulk, renda. Oi. Renda de R$10.500, pagante R$600, não pagante R$100. Então, 700 pessoas estão no estádio, né? 700 pessoas? 700 pessoas. Então, superou o jogo passado? Superou. O passado foi 7.550. E hoje deu quanto? Deu 10.500. Oh, que bacana. Já ajuda o time, né? Bastante. Parabéns ao torcedor que veio para ajudar o time do Vec. Torcedor tá aqui, tá presente, tá empurrando o time. Precisando de mais um golzinho para maneirar mais a barra para a equipe do Vilhena Esporte Clube. A bola tocando com o Silvense tocou mais atrás, volta para Silvense de novo, trabalha com o Everton. Silvense tem a bola nos pés, mandou mais atrás, mandou ali pro camisa 16. Tem um camisa 16, não é o 15, é o Rafael que eu confundo quase toda hora, né? É o Rafael, camisa 15, não é 16. Já está nos pés do Rafael a bola novamente. Nos pés do Rafael ele faz o lance. Lançou lá para frente. Tentando ali o jogador, camisa 20, Jadiel. Jadiel pisa na bola, tocou ali pro lateral esquerdo o Samuel. Samuel domina. Vai tentar dali? Não. Talisa a bola. Vai tentar dali. Tentou de longe para fora, mas o time do Barcelona vai aos poucos chegando, Natal. E do jeito que está agora o campo, deu uma molhadazinha, pouca, mas deu. A bola fica lisa, né? Fica liso, o Barcelona melhorou, começa a dominar o meio de campo, eu acho que já é hora de a gente pensar em uma substituição. Eu lembro que o psicológico jogador estava bem, colocar um jogador pelo menos certo para congestionar o meio de campo. Eu acho que os jogadores seriam escuros, né? Como eu fiz com o Salsicha, como o Fábio e o Romero Fábio, poderiam colocar, tirar o atacante, entendeu? Tiraria o 9, que também não está muito bem na partida, mas qualquer momento pode fazer um gol, e colocar mais um jogador no meio de campo. E depois, mais à frente, colocar um jogador rápido também na frente para poder puxar os ataques, um ataque mais agudo. Jogou mal ali o TK? A bola sai para lateral para a equipe do Barcelona. No campo de defesa, o Barcelona vai fazendo um toque de bola ali no campo de defesa. Já está ali se posicionando seus jogadores da linha de ataque para fazer lançamento. E fez lançamento para o Bledson. Bledson dominou, coloca no chão, mandou aqui para o camisa 6, para o jogador Everton. Vem a pressão em cima dele. Ele cobrou para a marca do carro para o gol. Gol!
equipe do Barcelona. O 22, jogador do Wesley, no cruzamento perfeito do Everton, pegou ele na marca do carro, ele pegou de primeira, marcando o primeiro gol, colocando empate na partida por enquanto entre Vec e Barcelona, Natal. É, já complicou um pouco mais aqui para o Nenê Esporte Clube, né? Precisa da vitória, dentro de casa precisa da vitória, a gente já vinha anunciando, nós já vinha batendo na tecla aqui que o time do Barcelona estava crescendo na partida, voltou melhor no segundo tempo e já conseguiu empatar a partida em 1-1 aos 38, aliás, aos 13 minutos do segundo tempo, um para o Vilhena, um para o Barcelona. E a chuva parece que foi embora, né? A chuva, a impressão que dá é que foi embora a chuva, né, Natal? É, mas continuou o filme e o Bretz, não vai dar pro Bretz. Alguma coisa aconteceu com ele ali, ó. Alguma coisa aconteceu com o Bretz, olha. É, alguma coisa, ele já deu sinal que não vai dar mais pra ele, viu? É, alguma coisa aconteceu na perna dele ali, Natal. É, não deu pra ver o que aconteceu, mas ele dominou a bola e logo já, como se fosse uma espécie de cãibra, mas não é cãibra, né? Não está tá bem, né? Oi? Estiramento, acho. É. Alguma contusão séria ali pro lado do Bretz, né? É o Bretson, né? Bretson, artilheiro do time. O Bretson, artilheiro do time. O técnico já chama o jogador lá para conversar. Provavelmente vai ter que substituir o Bretson. Aos 14, 15 minutos, né, do segundo tempo, o Bretzel acabou sentindo ali, vai sair de maca o Bretzel. É, tomara que não seja nada tão grave, Natal, mas a impressão que deu ali é que ele sentiu que ele teve um ligamento feio ali. É sério mesmo, tanto é que o ligamento. Vamos saber do Rogério lá o que aconteceu ali com o Bretzel, Rogério. Substituição no VEC, daqui a pouquinho já está aqui a postos do camisa 16 e o camisa 19. O 16 é o Fábio Scubi e o 19 é o Heitor. O 19 vai entrar no lugar do 11, o Breno Alves, e o 16 no lugar do camisa 5, o Fábio Rocha. Tá aí, então, mudança no VEC daqui a pouquinho, né? A saída aí do Pablo Rocha e do Brendan. Aí a entrada aí do Scooby, que você tinha batido agora há pouco em cima na tecla, Natal. O Scooby e o Heitor entram. Vem chegando o Barcelona na chance, sai Gil. Saiu, já estava o impedimento marcado, mas o Gil saiu para poder, por segurança, não pode esperar, né? Saiu para segurança e tirou a bola do perigo que estava rondando o gol pro gol. Então... Oi? A torcida tá pegando no pé do Bledson, né? Do Bledson. A torcida pegando no pé do Bledson. Já vai sair, vai ser feita a substituição, então, conforme já foi anunciado aqui pelo Perucci. Sai o Pablo Rocha, entrando o Heitor, né? É isso? E saindo o Brendan e a entrada do Fábio Scooby. É, já foi as duas, entrou as duas já, as duas substituições já foram feitas? E saiu o Bledson também, né? O Bledson saiu, camisa 11. É. Oi? É, a torcida pegou no pé do Bledson feio aqui, né? O Bledson entrou na pilha e aí a torcida partiu pra cima dele ali. Já vem tocando a bola a equipe do Barcelona, vem chegando o Barcelona, tocando ali com o Silvestre, mas dominou mal, o Scooby chega, tira dele, mandou pro André mandou em velocidade para o João Paulo, só mais você garotinho, vai ganhar a grande área, vai bater pro gol, não, pisou nela, dentro da grande área, cruzou muito fraquinho mesmo, fraco demais, né, Natal? É. Poderia ter feito o cruzamento para dentro da pequena área, né? Vem chegando o Barcelona ainda, tá no campo de defesa, tocando a bola, cadenciando ainda, empatou o jogo agora no segundo tempo. Um para o Vilhena, um para a equipe do Barcelona.
Toca a bola, o camisa 6, Everton. Everton volta mais atrás pro jogador, o Silvince, né? É, parece que o Rogério tem alguma informação, Rogério? Substituição tripla aqui no Barcelona. Saiu o camisa 2, Castédio, entrou o número 14. Yuri Cavalcante. Saiu também o camisa 11, Bledson, para a entrada do 24, Penha. E o camisa 17, Samuel, para a entrada do camisa 7, Eric. 17, Samuel. Olha a chance do gol. Gil faz a defesa. Saiu o Samuel para a entrada de quem? Camisa 7, Eric. Ah, certo. Então vamos lá. Na ordem aqui, né? Na ordem aqui, saiu o Castedo, camisa 2, para a entrada do Yuri. Saiu o Bredson para a entrada do 24, Pena. E saiu também o Samuel para a entrada do número 7, Eric. Foram as três. Tirou os dois artilheiros do time, Natal. O técnico, será que ele gostou do placar? Quer sentar em cima do resultado? Olha a bandeirinha deu uma escorregada ali, quase que cai. Quase cai a bandeirinha, ele tá ali. Campo tá liso, né? Campo tá liso. É, não entendi bem as mudanças por parte do técnico, o Fabian, né? O Christian Fabian. Mas ele tirou os seus principais atletas, o Bledson e o Samuel, que ele tirou dos dois principais atletas do time, né? Dois jogadores que, inclusive, marcaram gol já, né? O Bledson marcou dois e o Samuel marcou um dos três gols que foram marcados pelo Barcelona. E agora o Wesley, camisa 22, também marcou o gol aí. E aí vai, pelo jeito eles estão querendo matar o tempo mesmo, porque veja bem, ó. A cartão amarelo por atrasar a saída da bola, né? Amarelou aí pro zagueiro, camisa 3, o Bruno, né? Amarelou aos 20 minutos do segundo tempo. Amarelou para ele pro Matheus. Então é isso mesmo, que deu para entender agora com essa também vai amarelar pro Scooby. Entrou agora e já amarelou para ele. O Scooby, camisa número. Cadê a camisa do Scooby aqui? O número 16, Scooby. Amarelou pro Scooby aos 20 minutos também do segundo tempo. Amarelo para Scooby. Falta marcada ali, então, para a equipe do Barcelona no campo de defesa. É isso que deu para entender, Natal? Que o time do Barcelona vai tentar agora segurar esse placar? É, tanto é que parece que o jogador está orientado para fazer cera, já vai que o jogador também fazer a falta, vai fazer o cartão amarelo. E o posicionamento tático também, pelas substituições que o treinador do Barcelona fez, é que o empate está bom. E realmente, o empate é um grande resultado para o Barcelona. E também, Isaac, o empate também não é um mau resultado para o Barcelona, da conjuntura atual, entendeu? Você vê na classificação, o resultado também de quatro também não é um resultado totalmente ruim, não. É um resultado bom também. Não pode perder. É. E a torcida tá dando uma orquestrada aqui no time do Vila Esporte Clube, né? A bola sobrou ali pro Cauê, que aí já mandou para o TK, pisa nela, olha com quem jogar, vai jogar ali na frente, jogando, buscando ali o camisa 8. O Rendel faz o drible bacana, não pode brincar por aí. Rendel vai tentar fazer o lançamento, lançou, tentando buscar o João Paulo, não conseguiu. A bola voltou para trás pro camisa 4, o TK toca na bola, agora sim ela chega até no jogador Natan. Natan domina a bola, manda mais atrás pro Scooby de três dedos, mandou para ninguém. É. Tem a informação, o Rogério? Público e renda, Isaac. Saiu público e renda. Um público presente de 700 pessoas, com 600 pagantes e 100 não pagantes, para uma renda de R$10.500. Legal, legal demais, né? Legal, um público até bom no Portal da Amazônia. Tomara que mantenha assim a torcida. É, precisa do golzinho, né? Precisava de uma vitória para poder dar uma animada no torcedor, né, Natal? Uma vitória seria fundamental hoje, né? Olha o que o Scooby fez. Olha o que o Scooby fez, vai chegando o Barcelona. Vai tentar bater dali, bateu, Gil! Gil fez a defesa magnífica. A defesa do Gil aí, numa brincadeira, um erro, uma falha do jogador Scooby, né? E aí chegou firme ali o jogador da equipe do Barcelona e chutou, mas o Gil fez uma ótima defesa. Olha, o Barcelona chegando com mais oportunidades do que a equipe do VEC desde o começo do segundo tempo, Natal. É, chegando mais, com mais um gol, conforme eu falei, aparentemente melhor fisicamente também, melhor postado. Então, o time do Barcelona realmente está com a força
sentir a tensão física. E também o Vec não tem um banco de reserva, altura para fazer substituição, né? O Arsenal tem um jeito jogador mais capacitado, já fizer a substituição. Então o Vec tem que ter urgentemente também o campeão, 5 ou 6 jogadores, para o jogador poder trabalhar para essa chegar lá. É, vem pela direita novamente, ó. Fez o cruzamento, Gil, sai seguro o Gil, faz a defesa, cruzamento perfeito lá pro camisa 22, o jogador Wesley, né? Que o Gil antecipou a ele e conseguiu fazer a defesa com tranquilidade. Bola no pé do Scooby, Scooby dominou, faz ali o toque ali para André. André dobrou, tá bom na tabela com o Rendel. Rendel pisa nela, vem a pressão em cima dele, ele tem com quem jogar, somente o Cauê, não, ele jogou com o jogador Kemerson. Kemerson, o zagueiro, domina a bola, toca tranquilo pro seu colega de defesa, TK. TK no campo de defesa ainda. Ainda pede a bola o Scooby, ele vai trabalhar com o Kemerson. Kemerson domina, ele pede lá para fugir ali o Rendel. O Rendel domina a bola, recebeu o Rendel, dominou, vai abrindo para o meio do campo, jogou para o Scooby, Scooby pediu, recebeu. Tem ali o Rendel e tem também o jogador João Paulo. João Paulo que recebeu a bola. Boa bola de João Paulo, que trabalhou mal a bola ali o André, né? Trabalhou mal a bola o André. Mas o Vec acaba recuperando, mas recuperou mal a bola. Aí volta a bola para o equipe do Barcelona. Tocou na bola o camisa 20, Jadiel. Jadiel vai tentando fazer uma velocidade, uma avenida pela frente. Ele abre pela direita, recebe de novo Jadiel. No campo de ataque, a equipe do Barcelona cadencia a partida. Vem chegando com pressão a equipe do Barcelona. Vem chegando ali com o camisa 15, Fábio, Rafael. Rafael abrindo na direita. Vem lançamento para dentro da grande área. A bola bateu no Natan. E sai ali, não saiu ainda não, não saiu a bola, não saiu. Natan que corta agora e coloca para fora, em lateral para a equipe do Barcelona. É, precisa as mexidas ali que foi feita no Vec, até então não deu nenhum resultado, Natal. O time está ainda jogando no seu sistema defensivo. Tocou a bola para dentro da grande área, chega a TK, domina, rasga dali, coloca para fora. Aí vem no toque de bola ali, aqui do Barcelona, perdeu a bola, a bola sobrou pro André. André dominou, com tranquilidade, pro Natan. Natan foi pro chão, é falta marcada do Natan. E o jogador do Barcelona coloca a mão na cabeça, gesticula, como não tivesse feito a falta em cima do Natan. Não é o Natan, é o que tá ali caído no chão ali, é o Douglas, né? É o Douglas. É, por isso, para você ter uma noção, né, Natal, como é que tá o jogo, como é que tá o time. O Douglas está jogando no campo de defesa do Vilhena. Não tem como. Taticamente, a equipe do Vilhena se desorganizou totalmente. Precisa do Odilson chamar 2, 3 jogadores no campo ali conversar. Olha agora que tá perdendo o campo, não pode perder. É. O jogador mais habilidoso do VEC, sem dúvida nenhuma, é o João Paulo, né? O João Paulo tem a habilidade do William. Sem dúvida, e o melhor jogador do Vec estourado. É um jogador que chama a sua responsabilidade, ele é habilidoso, vai para cima. Com a pena que os seus companheiros estão ajudando ele. Mas é um jogador sensacional, o João Paulo. É, e o Dilcim vai mexer de novo no time. Vai mexer no time, provavelmente seja o Cauê, que está ali no chão, já caído ali. São duas substituições que devem acontecer. O Rogério está por lá para mandar informação para nós. Como é que está aí? Tem movimentação no banco aí, né, o Rogério? Isaac, substituição sim aqui no Vec, vai entrar agora o camisa 17, o Adriano, no lugar do camisa 9, Douglas. Tá aí então anunciado aí, mas parece que a impressão que se tem é que é duas substituições, não, Rogério? Exatamente, acabou de chegar o outro ali do lado, o papelzinho tá vindo aqui pra mesa ainda, viu? Só um momentinho que eu já te aviso sobre qual é que vai entrar no lugar, quem vai sair pro lugar do camisa 13 aqui, que já tá aquecendo a beira do campo. É, tá ali então, né? Já o Cauê mesmo vai deixando o campo, né? O Cauê mesmo vai deixando o campo. Pode falar. O camisa 13, José, vai entrar no lugar do camisa 2, o Cauê. Tá aí, correto então, já mais duas substituições aqui do time do Vec. Tem falta para ser cobrada. Toma a distância ali, o camisa 8, tá pedindo as substituições primeiro. É, o José, para a entrada do José aí e do Adriano, né? Entrada do José e do Adriano já foi autorizado, inclusive o Cauê já tá fora do jogo. Qual que é o outro que saiu, que eu não consegui marcar aqui? Foi o Douglas, né? O Douglas. Falta autorizada. Autorizado tá na bola, Rendel. Rendel vai tomando distância, pouca distância o Rendel. Pode ser uma jogada ensaiada do Vilhena Esporte Clube. Rendel tomou distância. Vai pra batida.
correu pra bola, bateu de três dedos, passa tirando tinta ali, Natal, passou bem perto, né, do canto esquerdo do goleiro Pablo. Mas a jogada, ele tinha que ter trabalhado a jogada, tinha que ter cruzado essa bola, assim, pra tentar o cabeceio e um arremate. O Zé que entrou agora, ele tem um DNA de grande jogador, ele é sobrinho do Miro, que na minha opinião, juntamente com o Edilson Rocha, foi o maior jogador do Vec todo sempre. Então o Zé que entrou agora tem um DNA de grande jogador, ele é sobrinho do Miro. Inclusive eu vi o Rocha por aí hoje, né, tá aqui no estádio o Rocha. Tá aqui no estádio. Tá acompanhando aqui o jogo Rocha no ano passado, foi comentarista da gente, né? Legal. João Paulo que pegou o cartão amarelo. João Paulo pega, toma o cartão amarelo, amarelou pro João Paulo aos 28 minutos do segundo tempo, amarelo para João Paulo. O jogador mais habilidoso, mas corre muito, tá muito cansado já também, né? Tá bem cansado o João Paulo. Mas é o jogador mais habilidoso, sem dúvida nenhuma, da equipe do Vilhena Esporte Clube. Já tocou ali pro Everton. O Everton fez lançamento lá pro camisa 7, que entrou agora há pouco, o Eric. A bola chega no Kemerson. Kemerson não tem com quem jogar, agora achou por aqui o José. José domina, vai tocar a bola pro Scooby. Scooby dominou no campo de defesa, pede a bola o Rendel. Rendel pediu, recebeu. José já passa por aqui na velocidade pela ponta direita. Para o André. André mandou pro José. Domina José a bola, domina bacana aí. Faz lançamento para dentro da grande área. José vai mandar no segundo passo. Muito forte, a bola saiu pela linha de fundo. Em tiro de meta para a equipe do Vilhena Esporte Clube. Agora deu uma impressão que a coisa deu uma mexida, Natal, no time do Vec. Ele mexeu e colocou o André de centroavante agora, no André, que está se posicionando mole agora, certo? E o Zé veio para a direita, congestionou o meio de campo. Agora ele fez tudo corretamente. O importante agora é não deixar o Barcelona dominar o meio de campo. Mas vem a bola aqui agora, já a equipe do Barcelona vinha, porque agora a bola sobrou pro Kemerson. Kemerson já mandou pro Rendel. A bola, se passar, é boa, passou, boa. Pro camisa 17, pro Adriano, ganhou. Só mais você, Adriano, limpou. Vai bater pro gol, bateu pressado de perna esquerda pro gol. Defendeu Pablo, deu um tapa, tirou ela pra fora, escanteio pra equipe do VEC. O Adriano entrou pra colocar a formiga nas costas do pessoal do Barcelona, Natal. É, o Adriano é correria, fez certinho, mereceu o gol, chutou, mas o goleiro do Barcelona foi sensacional. E agora começou o Miguel, né? Agora é cair e deixar o tempo passar, né? Mas tem muito, muito tempo pra jogar de bola ainda, tem 30 minutos. 30 minutos, então 15 minutos de jogo, no mínimo 15 minutos de jogo ainda. Ele deve dar mais um 5 de acréscimo, porque haja visto a substituição, né? O tempo parou também, agora o goleiro também parou. O Edilson mexeu certo, o time se movimentou mal, o Zé é um jogador muito forte, que está aqui pela direita, um jogador bem fisicamente. E esse menino que entrou agora, que na verdade não perdeu o gol, quase fez o gol, né? Quem teve sorte foi o goleiro. É, teve habilidade ali o goleiro, né? Saiu, foi bem nela, o Adriano fez tudo certinho. Cortou pela direita, puxou para a perna esquerda e bateu de perna esquerda no cantinho. O certo é que o Pablo foi lá e conseguiu dar um tapa na bola e tirar o perigo que rondava o gol lá. Vamos para a cobrança do escanteio. Vamos lá, vamos cobrar o escanteio. Pazedal, pé do frango do Barcelona. Vai ser autorizado. É o André que está lá, né? O André Vitor, que está lá na cobrança. Vai ser autorizado, o árbitro vai autorizar. Pode azedar o pé do flanco pro Barcelona. Autorizado. André pra bola, de pé trocado, no segundo pau. Vai subir de cabeça, José. Subiu de cabeça, mas não conseguiu mandar a bola pra dentro da grande área, da pequena área. Ele colocou a cabeça no pé errado. Essa bola é pra dominar a bola, Isaac. Domina a bola, coçado do pé e cruza pra trás. Ele foi colocar, ele praticamente quis colocar a cabeça no chão pra cabeça a bola. Isso não existe. Isso é falta de fundamento. É. E eu passei a formação equivocada, não era o José não, né? Mas recupera o Vec, recupera com o Adriano. Adriano entrou aí pra apanhar perigo no gol do Pablo. Adriano perdeu, brincou demais, perdeu a bola. O Rendel recuperou. Boa bola pro João Paulo, só mais você, garotinho. Vai pra dentro da grande área, vai bater na marca do Cal, chegou a zaga, tira dali. Não tocou pra ninguém, tocou pro zagueiro daqui do Barcelona, né? É, o João Paulo claramente caiu de produção. Ele está cansado também, ele correu muito primeiro tempo, segundo tempo também. Agora esse Rendel é um jogador sensacional no número 8, hein? É, o Rendel faz toda a orquestra ali no meio de campo, né? E o Adriano entrou muito bem, tomara que consiga fazer o gol que ele merece. Já vem tocando a bola a equipe do Barcelona, vem chegando novamente, vai bater dali, um chute forte, Gil, deixou, bateu, tirou, evitou que saísse o gol, mas a bola dá sobra ainda com a equipe do Barcelona. Rafael, bateu, Rafael, olha a chance, pra fora! Pra fora em escanteio, né? Pra fora em escanteio, essa bola ia cobrindo o goleiro Gil, Natal. É, e o Gil falhou, né, no primeiro lance, né, ele devia ter pego a bola, segurado a bola e já saiu no contra-ataque, mas é um excelente goleiro. O Barcelona começa também a explorar a jogada aérea, né? Tem agora, colocou no centroavante agora um jogador muito alto, bom no cabeceio, vai explorar com certeza a bola aérea nesse final.
Vai para cobrar o escanteio ali o jogador Rafael. Rafael se prepara para a cobrança. Vem perigo de gol agora pro Gil. O Vec vencia por 1-0. O Barcelona empatou no segundo tempo. Rafael fez jogadinha ensaiada. No toque de bola na tabelinha para poder mandar para dentro da grande área. Rafael de três dedos manda na marca do Cal. Subiu todo mundo. Olha a chance do Barcelona. Vai chegar para bater. Trombou os dois. Os dois jogadores do próprio time. Não gostou, não. Não gostou muito da trombada, não, né? Vem na velocidade. Vem na velocidade a equipe do Vec. Opa! O José foi pro chão ali, deu somente o lateral. Já cobrado. Cobrado ali com o André. André já fez o lançamento. Boa bola pro Adriano. É só uma você, garotinha. A bola foi muito forte. Opa! A bola foi forte. O Adriano é um pouco baixinho, né? Não conseguiu chegar nela, Natal. É, mas ele é correria. Entrou muito bem. Uma fumaça danada esse Adriano, hein? Vai mandar a bola para frente o Pablo. Pablo, goleirão da equipe do Porto Velho. Manda para frente, subiu de. Olha a brincadeira, não pode brincar aí, TK, não brinca aí, TK. TK dominou com tranquilidade. É bom zagueiro esse TK, né? Essa dupla de zaga do Vec é uma dupla de zaga muito boa, né? É excelente a dupla de zaga do Vec. Esse TK é um jogador sensacional, além de grande jogador, um grande cidadão. Olha a cena do Barcelona. É, agora para frente vai ser mais ou menos isso daí, né? É, essa aí é a dinâmica da partida, jogador caindo, reclamando de câimbra, reclamando de matar, na verdade é cozinhar o galo, né? Cozinhar o galo. Cozinhar o galo. Ô Isaac, já que tá parado, eu estou fazendo aqui uma matemática, o jogador do VEC, a diretoria, não deve desesperar se houver um empate. Claro que a gente acredita que vai ter uma vitória, entendeu? Mas se houver um empate, não deve desesperar, porque o VEC fica com 5 pontos. A equipe do Barcelona vai a 6 pontos, o Gipaná fica com 9 pontos, o Gênos vai a 4 pontos, o Porto Velho fica com 0, o Cacoal com 1. Então é o seguinte, então, a matemática ela é boa. O VEC só vai depender matematicamente, Adriano, você também que é matemático igual eu, das suas forças dentro de casa. Se vencer o Cacoal e o Gênos dentro de casa e buscar um ponto fora, o VEC classifica. Então não pode desesperar, nós temos que entender que esse time está fazendo o que pode, que o time é limitado, o plantel é reduzido, que precisa urgentemente de reforço, o empresariado, a prefeitura precisa ajudar o Gaúcho, ajudar o Adriano, ajudar o Rodrigo, ajudar a diretoria para que possa trazer urgentemente 4 a 5 reforços. E você pode ter certeza de uma coisa, se chegar esse reforço, o VEC vai longe e se classifica com certeza. Tá aí, o Rogério tem alguma informação, hein, Rogério? Tem substituição na equipe do Barcelona. Saiu o camisa 22, o autor do gol, e entrou o camisa 10. O camisa 10, Anderson, entrou então no lugar do autor do gol, Wesley. Vem o Vec pela campo de ataque com o jogador Rendel. Rendel abriu aqui com o José. José vai tabelar, voltou mais atrás pro Scooby. Scooby domina no campo de defesa, agora já ganha o campo de ataque. Mandou ali pro Natan. Na ala esquerda, o Natan tem uma opção para mandar para correr ali. O camisa... Ele cortou a zaga, colocou pra fora, é lateral pra equipe do VEC. Já balança o esqueleto Natan, mandou pra frente, perde a bola a equipe do VEC, volta lá com o Scooby. Scooby trabalha ali com o André. André tentou fazer o drible bonito e acabou perdendo a bola. Esse, é esse aí que é o perigo, né? Esse é que é o perigo. Vem o VEC, bola pra dentro da área, pra chegar, pra zaga cortar, olha a chance de gol, matou mal a bola, Adriano! Matou mal a bola o Adriano, mas que chance que teria o VEC agora, Natal. Mas melhorou bastante o time do VEC depois dessa substituição da entrada do Adriano, né? Já vem pra cima a equipe do VEC novamente, já vem tocando a bola para o João Paulo, velocidade do João Paulo. Chegou, tocou no jogador, a bola sai pra fora, escanteio. Escanteio para o Vilhena Esporte Clube, cresce na partida a equipe do VEC. Cresceu na partida, demorou demais para mexer no time, já que deu certo agora, com a entrada do Rafael... Do Adriano e principalmente a entrada do Adriano e José, né? Já fez uma diferença boa já no time, né? Bem diferente. Inclusive, esse pessoal Adriano, que é um jogador muito rápido, um jogador muito agudo também. O Zé, que entrou também os clubes estão muito bem no jogo. Adriano na cobrança, cobrou para dentro da grande área, subiu de cabeça, subiu todo mundo, vai sair o Pablo para fazer a defesa. Opa! Olha a brincadeira do Pablo! A saída errada do Pablo ali, ele pediu desculpa a todo mundo, mas saiu mal, hein? Muito mal o Pablo. Meu Deus do céu, como é que o cara consegue chutar errar uma bola, um toque desse, Natal? Como é que consegue? Ele tenta dominar a bola, né? Meu Deus. Ele tentou atravessar uma bola sem cabimento. É o Natan que dominou muito mal essa bola aí.
aliás, tocou muito mal, né? Vem a equipe do Barcelona para o campo de ataque, mandando o lançamento em profundidade, mandou ali para o Yuri, dominou o Yuri, está no bico da grande área, opa, bateu no peito do zagueiro, bateu no peito do zagueiro, sobrou tranquila para o Gil, para parar e mandar para frente. Ele quer jogo rápido. João Paulo não conseguiu, subiu o zagueiro, cortou, a bola vai sair, não. Vai sair pela linha lateral. José corre aqui para comprar o lateral. Eles estão com pressa, querem o gol de qualquer jeito. Adriano mata no peito, coloca no chão para o José. José jogou contra o corpo do adversário, a bola saiu para fora para ele ganhar o lateral. Ganhou o lateral José, manda lá atrás, jogando com o Kemerson. Kemerson coloca a bola no chão, no campo de defesa. Scooby pediu, recebeu. Já vai fazer o toque rapidinho ali, já foi feito com o Natan. Natan domina a bola, vai mandar na esquerda lá com o TK. TK vai chegando, o zagueirão vai andando, vai chegando para o ataque. Pode ver que o zagueiro vai entrando para cruzamento do TK. Olha a chance do gol, João Paulo. Sai o goleiro, faz a defesa do goleiro Pablo e fez a defesa. Mas já chega mais o Vilhena, Natal. Chega mais aqui do Vilhena. Olha aí, ó. Já mordendo, brigando para roubar a bola. O jogador André Vitor. Já mandou para frente. Mandou a bola ali pro jogador, o Silvince. Silvince mandou a bola para o jogador camisa 20. Já foi o Jadiel. Jadiel já dominou, mandou para frente. Pisa na bola, volta mais atrás. O Barcelona também não fica parado, não. Tá indo para frente. Vai para frente no campo de ataque a equipe do Barcelona, inclusive com seu zagueirão Bruno. Bola lançada aqui na esquerda para o camisa número 7, jogador Eric. Domina Eric, chama para dançar, ganha no bico da área. Olha a chance, Gil. Gil dominou, tirou de lá. Tá impedido já. Já tem impedimento marcado, mas o Gil fez uma boa defesa aí, né? Principalmente com o campo meio molhado. O Gil Frásio, né? O carinhosamente, Gil fez uma grande defesa, grande goleiro. O time do Barcelona, o time muito bateiro. Às vezes você pensa que ele está morto, não está morto. Até porque começou já a mostrar agora a sua força agora. É, também tem muito jogador sentindo. Agora o lateral esquerdo também já está caído, já vai ser substituído chamado da marca. Então o Barcelona está deixando bem claro que veio para jogar pelo resultado. Mas se aparecer a vitória também, pode ser merecido. Um jogo muito igual para igual. É o Vec com um pouco mais de volume de jogo, que merece a vitória. Só que o Barcelona é um time muito bateiro. É, tá aí. O camisa 6, jogador Everton. Tá no chão, não dá mais para ele, né? É, se a maca chegou ali, Natal, não era já. Se a maca for chamada, não é chegar a maca e já colocar o jogador em cima da maca e tirar? Porque chamou a maca para quê se o jogador tá fora da maca? É, mas cada árbitro tem seu critério. No meu entendimento, se a maca chegou, ele tem que colocar ele na maca, ele vem para ser atendido lá de fora. Ele não pode ficar sendo atendido dentro de campo. Porque de repente o cara tá matando tempo, de repente é uma estratégia do treinador, que tem muito tipo de treinador que é muito malandro, né? Ainda mais treinador gringos, né? Que o treinador, todo respeito aqui do Barcelona, se não me engano, parece que é um boliviano, da América do Sul, o jogador é um treinador mais sentiado, que às vezes também é um artimão de treinador, manda o jogador cair para ganhar tempo. É, e acho que é isso que. Bom, não é o caso. Olha lá, ele levantou a placa lá, o que que tá. É, vai sair o camisa 6? É, o camisa 6, Everton, deixou o gramado. Entrada de quem aí, o Rogério? Quem que entrou aí, Rogério, com a substituição? Bandeirinha. Entrou o camisa 16, Yuri Kaique, no lugar do camisa 6. Entrou o camisa número 16, no lugar do camisa 6, né? É, então tá. 41 minutos do segundo tempo. Um para o Vec, um também para a equipe do Barcelona. Vai José em cima, zaga rasga, mete o pé na bola, vai lá para o jogador Silvince. Silvince dominou, é habilidoso o Silvince. Mandou mais atrás, do lado, jogando com camisa 7, Eric. Eric limpou bacana, passou pelo Scooby, vai ganhar a grande área, mandou a bola para ninguém. Mandou para ninguém, para a sorte do Gil aí, que sai rápido jogando aqui com o jogador Rendel. Rendel. Domina a bola, pisa na bola o Render, vai tentar ganhar o campo de ataque, já pede a bola ali no meio, o pediu, recebeu, né, o Scooby pediu, recebeu, tem o camisa 18 ali também, o Rafael, né, o Rafael tem campo também, o Rafael tem campo agora do Vilhena Esporte Clube, o Rafael e o camisa 17, olha o João Paulo, dominou o João Paulo, vai com o Render, Render pediu, o João Paulo vai tentar tocar a bola, tocou pro Render, Render dominou, vai fazer o cruzamento pra dentro da grande área, mandou pra zaga rasgada ali, rapaz, é... Escapou o taco ali, viu, Natal? Quase o gol contra, é escanteio para o Vilhena Esporte Clube, mais um. A famosa espanada, né? Espanou o taco mesmo. Lá vai, Vilhena.
Espanou, Taco, Adriano vai para cobrança. Se tornou agora o cobrador oficial de bolas paradas, o Adriano. Vai para cobrança o Adriano. 42 minutos do segundo tempo. 42 do segundo tempo. Adriano para cobrança. Pode azedar no pé do frango pro goleiro Pablo agora. Tá chegando reta final de espetáculo. Foi autorizado. Adriano de perna esquerda bateu, subiu de cabeça todo mundo. Olha o bate-rebate. A bola sai para. Tira dali a zaga. Aí, tira da zaga. Tirou e ganhou a velocidade. Ganhou o contra-ataque. Olha o contra-ataque, pode ser mortal. O contra-ataque para a equipe do Barcelona. Vai pisar na bola o Eric. Já vai cadenciando ali para passada do Rafael. Levantaram o Eric ali. Rafael tá com a bola nos pés. Vai tentar o chute dali. Rafael domina. Volta para fazer o toque bacana. Olha que toque perfeito. Chutou. A bola bateu no Kemerson e sai pela linha de fundo. É novo escanteio para o Barcelona, Natal. É, o Barcelona fazendo o seu jogo materno, né? Espera um pouquinho atrás e sai na hora certa. Fazendo cera para ganhar os minutos, mas sai no contra-ataque. É um time muito perigoso no final do jogo. Escanteio para ser cobrado aqui pela ponta esquerda. Não tem pressa nenhuma pressa o Rafael. Rafael não tem pressa nenhuma para a cobrança do escanteio. Vai ganhando aí um pontinho importante aqui no portal da Amazônia, a equipe do Barcelona. É, sem pressa nenhuma, o Rafael coloca a bola ali para a cobrança do escanteio, né? Pode azedar o Pedro Franco, fugiu agora, coisa vira, né? Vai ser autorizado, Rafael. Vai ser autorizado pelo árbitro Rafael para a cobrança do escanteio. Rafael, de perna direita, na marca do carro, subiu todo mundo, Gil! Só foi para fazer a proteção ali, a bola saiu pela linha de fundo em tiro de meta para o goleirão Gil cobrar. E sai jogando com tranquilidade ali com o Kemerson. Kemerson já toca no meio para o Rendel. Rendel já faz um lançamento. Lançamento em profundidade para o João Paulo e não consegue chegar na bola, né? Um lançamento totalmente equivocado do Rendel. Já cobrou, balançou o esqueleto aqui, o camisa 16. É, já cobrou, bateu, recebeu, né? Na tabelinha ali com o Silvense. Olha aí, ó. Silvense é um jogador habilidoso. Mandou na marca do carro, subiu! O atacante, já a terceira que ele recebe ali, Natal. É, eu li Silvestre, na minha opinião, melhor jogador do Barcelona, estouradamente, né, jogador forte, fisicamente, jogador que sabe jogar bola, é muito habilidoso. E o Vec, novamente, no nosso guerreirão aqui no 7, que é o grande jogador do Vec. João Paulo. João Paulo, muito bom jogador, a dupla de zaga também, quase que perfeita, né? Perfeição não existe, erraram agora. É, mas errou, não, jogador não dá pra se elogiar, né? Elogiou, ele acaba fazendo coisa errada logo depois do elogio. Não tinha nem esfiado ainda a palavra do Natal. Já vem pra cima com Silvense. Pela ponta esquerda, Silvense pisou na bola, escorregou, caiu. Recupera quem? O Kemerson. Kemerson vai tentar o João Paulo ali. João Paulo é habilidoso demais, é muito habilidoso. Pisou na bola agora. Tá, não tô te dizendo, não pode elogiar. Não pode elogiar. Não confere pode. Os acréscimos com o Perus, tá? Oi? Confere os acréscimos com o Perus. É, se o Perus puder mandar para nós aí qual que é os acréscimos, quando ele deu de acréscimo? Eu acho que foi 8. Confirmando, primeiramente, a substituição no Vec, saiu o camisa 10, autor do gol no primeiro tempo, e entrou o camisa 18 no lugar dele, o Rafael. Sobre o acréscimo, foram 8 minutos apontados pelo árbitro Stedner. Tá aí, 8 minutos de acréscimo, então estamos com 45, 46 agora. Tem pressa também não, João Paulo. Vem para cobrança do lateral. Lateral para. Quem vai cobrar é o camisa 13, José. José prepara para cobrar, mas manda o pessoal para dentro da grande área. O José fez a cobrança com o jogador, o João Paulo, né? João Paulo que não brincou, perdeu a bola. E olha a chance, tá lançando o Natan, bateu pro gol! Defendeu o goleiro. Pegou mal na bola para chutar, chutou mal, não pegou bem cheia para poder fazer o gol, né, Natal? Mas ele tentou certo. Na verdade, o jogador tá sem força, também o jogador que jogou muito primeiro tempo, segundo tempo, o Natan. Não tinha mais força, ele tentou fazer o certo, mas infelizmente faltou força e pegou na bola bem devagar. 46 minutos, 46 do segundo tempo. Vai chegando ao final a equipe, a batalha aqui entre o Vilhena Esporte Clube e a equipe do Barcelona, né? Ô, meu amigo Henrique, um abração para você. Vem informar que até os fraldinhas do Flamengo são campeões de Libertadores. Ixi, Maria. Então tá. Meu amigo Cobra, grande abraço para você, viu? Vem a equipe do Porto Velho, vem com camisa 7, com o jogador Eric. Eric é habilidoso, tá descansado, caiu pela ponta esquerda. Chega, Kemerson, sou mais você, Kemerson, conseguiu tirar a bola dele. A bola vem aqui pra cobrança de lateral do Barcelona. Quem tá caído no chão agora é o Rendel. Agora é o Rendel que tá caído no chão, jogador do Vec. É, o Rendel que correu uma barbaridade, fez o que pôde ali no meio do campo, né? E agora esgotou, né? Esgotou. Vamos até a 53 minutos, segundo o árbitro. Já vem para balançar o esqueleto por aqui, o camisa 16.
da equipe do Barcelona, já cobrou, já recebeu também, né? E manda mais atrás lá para a velocidade do camisa 17, Adriano. Já vai para cima para dar pressão, né? Mas, Natal, esse Adriano, não sei qual que é o problema, mas ele deveria ter saído. Vem o Barcelona, pela ponta direita, fez o cruzamento para subir de cabeça na trave! Bateu no travessão o cabeceio do camisa 10, quase o gol do Anderson, Natal. O Gil só olhou e torceu com os olhos, quase um belo cabeceio, né? Não tinha vez pro Gil, né? E lá em Porto Velho, agora sim, o Porto Velho faz 2-1. Tá aí, quase o gol da equipe do Barcelona, de cabeça, por muito pouco. Bom goleiro tem que ter sorte. Bom goleiro tem que ter muita sorte. O goleiro tem que ser bom, mas tem que levar sorte também. Levou sorte o Gil nessa daí, né? Vem pra cima agora a zaga da equipe do Barcelona, cabeceia pra fora, lateral pra equipe do Vec. Natan vai pra cobrança. Balança o esqueleto Natan, já manda ali pra frente com camisa 18, jogador Rafael dominou, volta mais atrás com o Kemerson pisa na bola, olha com quem jogar, José pediu aqui na direita, ele manda um lançamento muito equivocado, muito, não é pouco equivocado não. Essa de zagueiro fazer lançamento, não, parece que não aprova muito, né? A bola tem que ser trabalhada ali no meio, né? Olha aí, ele perdeu, o Kemerson perdeu. Olha a chance, agora sim, a chance de gol não. Encobriu o atacante lá, o Yuri, né? Atacante da equipe do Barcelona, que conseguiu chegar na bola ainda. Já fez o limpo ali, chegou para dominar a zaga do Vilhena para colocar para fora com o jogador Rendel. Rendel mesmo que fez ali a proteção para a bola chegar até. Não aguenta mais o Rendel. Não aguenta mais. 49 minutos, 4 minutos ainda de jogo, ainda, segundo o que apresentou o árbitro da partida. 8 minutos, 53. Estamos aí com 49, então temos 4 minutos de bola para rolar ainda. Vamos lá, vamos sair o gol aí para deixar a torcida bem alegre, sair bem alegre daqui do Portal da Amazônia. Bola com o José. José faz o toque, o lançamento também equivocado, Natal. Também equivocado o lançamento do José. Vai terminar o jogo com o jogador a menos. O Rendel não aguenta mais. O Rendel. Não aguenta mais, vai sair do campo ali porque ele está dando posição ali para os jogadores do Barcelona. Olha lá. E agora sim, agora ele saiu da posição que pode dar um impedimento aí para o camisa 10. Anderson domina, vai pro meio Anderson, tocou pro Eric. Eric dominou, voltou com o Anderson novamente. Olha, a bola sobrou pro Eric. Ele não estava em posição de impedimento, não, Natal. Novamente a bola. A bola voltou ali com o Rafael. Rafael tenta o drible, volta mais atrás, jogando para o jogador Silvense. Silvense tenta dali, meu Deus do céu, o que é isso? O Vec se arrasta em campo. Se arrasta em campo o time do Vilhena. Se arrasta em campo o time do Vec. Ainda 50 minutos, temos mais 3 minutos pela frente. Vamos lá, são mais vocês, o João Paulo. Vamos lá, João Paulo, sou mais você. Boa bola, bom drible. Vai tentar ganhar a grande área. O João Paulo limpou um, limpou dois. Manda a bola pra ponta direita, pra corrida lá de quem? Do camisa desse. Oi? Adriano. Adriano tenta o drible, sai com bola e tudo, em tiro de meta pro goleiro Pablo. Morto, Vec, né? Morto. Morto em campo, o time do Vec aí. Não aguenta mais, não tem como fazer substituição, não pode mais, não. Chega a ser desumano, né? Mas jogador jogando bastante, tá aqui o João Paulo, certo, que tá, o número 7 que tá coitado se arrastando, o outro também se arrastando. Mas vamos lá, vamos que dá ainda. Vamos lá, 2 minutos agora para findar o jogo. 2 minutos para terminar a partida. A bola sai para lateral para Natan cobrar. Balança o esqueleto Natan, quem pede é o Scooby. Pediu a bola ali no Scooby, pediu e recebeu. Não demorou pra caramba o Natan, mas olha o que o Scooby fez de novo. É perigoso isso aí, não, gente. Não entrou bem o Scooby. É difícil, né? Bom, vem a equipe do Barcelona, novamente para o ataque com o Eric. Eric dominou, vem para o meio, tocou com o jogador Silvense. Silvense domina, é habilidoso, mandou na frente para o Gil sair para fazer a defesa. Fez a defesa o Gil. O Vec agora volta a jogar somente no dia 27 agora, né? Somente no dia 27. Oi, contra o Porto Velho. Olha a chance do gol. Para fora, mas tem uma chance de um escanteio. Mais um escanteio e vai todo mundo do Vec pra frente. Não pode ir todo mundo, porque num contra-ataque aí, a equipe do Barcelona tá mais bem fisicamente, Natal. É um zagueiro desse do Vec que merecia o gol agora, tá? Pelo que jogaram, pelo que estão jogando, o DK, especial, merecia o gol agora. E os dois foram pra lá. Tanto o Kemerson quanto o TK. Os dois vão pra dentro da grande área, TK e Kemerson.
Vamos ver. Autorizado. Adriano cobrou na marca do Cal. Vai subir todo mundo para bater de cabeça e a bola sair para escanteio. Novo escanteio para a equipe do VEC. Pode falar, o Rogério. Informação: 41 minutos lá em Porto Velho, no estádio Aloysio Ferreira. O Porto Velho acabou de empatar 2-2 no placar. É, bom pro VEC, né? Bom pro VEC esse empate aí. É, Porto Velho vai a 2 pontos e o Genas fica com 4. O Genas fica com 3. 3, né? É, 3. Vai ser autorizado, pode ser agora. Vamos dar o pé do frango para a equipe do Barcelona. Vai ser autorizado de pé trocado, perna esquerda. Bateu na marca do Cal, subiu de cabeça. A zaga tira dali, tira o perigo dali que rondava o gol do goleiro Pablo. Ainda tem a bola nos pés da equipe do VEC. Opa, grande jogada, mas não conseguiu ficar com a bola. O jogador Fábio Scubi, né? É ele que tá ali na bola. Então foi lateral para a equipe do Barcelona, que não tem pressa. Pressa para quê, né? Pressa agora, 53 minutos, o árbitro pode acabar. Pode inclusive acabar o jogo. Ele deu até os 53 e vai autorizar. Tá gostando da partida, o árbitro. Olha lá, tá gostando da partida. Agora sim. Levanta os braços e coloca fim no espetáculo esportivo aqui no Portal da Amazônia. É um para a equipe do VEC, um para a equipe do Barcelona. Jogo bom, Natal. Um jogo bom, bem disputado, um placar justo. Poderia ser mais justo o VEC saísse na frente, que teve o maior volume de jogo, somando o primeiro e o segundo tempo. Só que a equipe do Barcelona, com um banco de reserva, melhor. Muito bem, tá aí então as palavras do Natal. Para o empate que aconteceu em Porto Velho, a coisa fica bom. O VEC continua na terceira colocação, né? Que vai a 5 pontos. O Barcelona continua na segunda colocação, que vai a seis pontos. Então, a coisa ainda fica boa com esse empate de Genos e o Porto Velho lá na capital. O Rogério, vai ter como conversar aí com o pessoal aí? Eu tenho alguma palavrinha? Vou falar com o camisa 10, autor do gol. Ah, tá. Vai tentar falar com o autor do gol, o João Paulo, camisa número 7, né? Camisa número 7, aliás, o André Vitor, né? André Vitor, camisa número 10, foi o autor do gol e o Rogério tá tentando conversar com ele lá, né? Sim. Zac, valeu. Um abraço, Zac. Aí, meu amigo Natalzinho, obrigado pelo apoio aqui com a gente. A torcida que compareceu em peso, mais de 700 torcedores aqui no Portal da Amazônia, né? Um bom número de torcedores aí e que continue assim. É, Rogério, já tem como trazer as palavras do autor do gol, Rogério? Tudo. Não somente o Pedro, sentiu umas outros colegas também? Ah, sim, a gente sente um pouco. Infelizmente, a gente acabou que não teve um tempo para ter pré-temporada, então isso acaba dificultando. Isso não é desculpa. A gente já está no quarto jogo, então a gente tem que concentrar essas coisas, a gente tem que minimizar os nossos erros para que a gente possa, no fim do jogo, não acontecer o que aconteceu agora, todo mundo cansado, todo mundo com a perna pesada, que é normal às vezes pelo campo também, mas para isso a gente tem que minimizar os erros, fazer o gol quando a gente chegar lá na frente com a oportunidade de matar o jogo. Tá aí as palavras do André Vitor. André Vitor, tem mais alguma informação daí, Rogério? Agora com o treinador Edilcinho aqui. Edilcinho, estamos ao vivo aqui na TV com o Padre Oswaldinho, rádio e web aqui. Fala um pouco pra gente, faz um balanço sobre essa partida. Grande jogo, né? Oportunidade dos dois lados. Segunda parte é o que vem acontecendo nos jogos. Aí, fisicamente, a gente tem pagado um preço muito alto, vem pagando um preço muito alto no final dos jogos. Todos os jogos, no final, a maioria dos jogos a gente sentiu e hoje a gente pegou um time bem trabalhado, um time que quer a bola, que quer jogar, tentou o gol todo instante, dá também, e a parte física no final pesou um pouco, mas estamos de parabéns, tem que estar pontuando, tem que estar ali no bolo ali entre os quatro e acredito que a gente continua lá. Professor, chegando novos reforços, tem alguma previsão sobre isso? A promessa do presidente é ter mais contratações, mais atletas, mais opções, né? Mas a molecada tá entrando, tá dando o melhor deles, né? Então é continuar trabalhando. Eu tenho que trabalhar com o que eu tenho. Eu não posso estar pensando em quem vem, quem não vem. Eu tenho esse grupo aí e enquanto eu estiver com eles e eles estiver comigo, a gente vai trabalhar para que, em nome de Jesus, a gente possa classificar, que é nosso primeiro objetivo. É isso, Isaac. As palavras aí do Edilcinho, treinador do VEC. Como ele falou, é trabalhar com o que tem no momento.
Tá aí então as palavras do técnico Edilcinho. Bom, o VEC vai voltar a campo agora somente no dia 27 de março e joga no dia 31 aqui no Portal da Amazônia contra o União Cacoalense. No dia 27, uma quarta-feira, lá em Porto Velho, pela quinta rodada do Campeonato Estadual Rondoniense. Bom, a gente vai ficando por aqui, agradecendo a todos vocês que nos acompanharam nessa tarde de domingo, nesse jogo que acabou um para o VEC, um para a equipe do Barcelona, agradecendo a todo o apoio de todos, do Rogério Perucci, aí do meu amigo Natalzinho, né? Os comentários então com o Natalzinho, o João Marcos, que ficou aí como serigrafista, bacana, parabéns pelo trabalho, e a edição de imagens com André Luiz, direção geral do compadre Oswaldinho. A gente fica por aqui, voltamos somente no dia 31 de março com VEC e União Cacoalense.